Boa noite a todos e a todas, vereadores, vereadora, público presente, servidores desta casa. Estamos dando início a mais uma sessão ordinária da Câmara Municipal de Assis. Eu solicito ao nobre vereador Carlos Alberto Binato que faça a leitura do trecho bíblico e a oração do Pai Nosso, conforme a resolução 83 de 2003. Trecho bíblico. O Senhor guardará em perfeita paz todos os que confiam nele, aqueles cujo propósito está firme, porque confiam no Senhor. Confie para sempre no Senhor, pois o Senhor, somente o Senhor, é a rocha eterna. Isaías 26, versículos 3 e 4. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque é o reino, é teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Solicito ao primeiro secretário, o vereador Vinícius Simili, que faça a chamada dos senhores vereadores. Alexandre Cachorrão. Presente, juntos somos fortes. André Borracha. Presente. Carlos Binato. Presente. Célio Diniz. Presente. Gordinho da Farmácia. Presente, juntos somos fortes. Camarguinho. Presente. Professora Dedé. Presente. Chico Panela. Presente. Timba. Bigode. Presente. Nilson Pavão. Presente. Reinaldo da Cremos. Presente. Roque Vinícius. Presente. Valmir Dionísio. Presente. Vinícius Simili, presente. Havendo coro regimental, a presidência, invocando a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis iniciam seus trabalhos. Em votação, a ata número 37 da 32ª sessão ordinária, realizada no dia 25 de setembro de 2017. Os vereadores que forem favoráveis à aprovação da ata número 37, permaneçam como estão. Os que forem contrários, que se manifestem. Aprovada a ata número 37 da 32ª sessão ordinária, realizada no dia 25 de setembro de 2017, por unanimidade. Solicito ao vereador Vinícius Simili que faça a leitura aqui de dois convites para os senhores vereadores. Secretaria Municipal da Saúde faz o convite. Senhor presidente, vimos por meio deste convidar Vossa Excelência e os senhores vereadores para participarem da audiência pública da Secretaria Municipal da Saúde de Assis, referente ao segundo quadrimestre de 2017, a realizar-se no dia 5 de outubro de 2017, quinta-feira, às 19 horas na Câmara Municipal de Assis. Na certeza de podermos contar com a participação de todos, antecipamos agradecimentos e colocamos à disposição. Assinam a Benedita Quintiliano Ferreira, Departamento Administrativo e Financeiro, e Antônio Fabiano Morelli, Secretário Municipal da Saúde. E um convite da 20ª Festa do Peão, da cidade de Florínia, dos dias 5 a 8 de outubro, a 20ª Festa do Peão de Florínia.
Muito obrigado. Também gostaria de comunicar aos senhores vereadores que no dia 6, na próxima sexta-feira, teremos aqui no plenário um culto ecumênico com o padre Orlando e o pastor Cajara. E às 9h30, também no dia 6, uma palestra com a enfermeira da Unimed, que vai tratar o tema câncer de mama. Então, dia 6, sexta-feira, às 8h30, o culto ecumênico, e às 9h30, uma palestra com a enfermeira sobre câncer de mama. Solicito ao primeiro secretário a leitura da matéria do expediente diversos. As moções, indicações e requerimentos apresentados em cumprimento aos princípios constitucionais da publicidade e transparência dos atos públicos estão postados no site e no mural da Câmara Municipal para a ciência dos cidadãos, conforme parágrafo 1º do artigo 135 do Regimento Interno, sendo somente lidas as que entrarem em regime de urgência, no que consulto os senhores vereadores e a senhora vereadora se existem requerimentos e moções em regime de urgência. Sim. Sim. Por gentileza, sim. Vereador Vinícius Simile, faça a leitura do expediente. Leitura do expediente da 33ª Sessão Ordinária em 2 de outubro de 2017. Projeto de Lei Complementar número 7/2017 do Poder Executivo. Altera dispositivos da Lei Complementar número 14, de 26 de dezembro de 2006 e suas alterações, que dispõe sobre o regime próprio de Previdência Municipal de Assis. Projeto de Lei número 113 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 40.600,00, junto à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviços. Projeto de Lei número 114 do Poder Executivo. Institui o Plano Municipal de Gerenciamento Integrado de Resíduos Sólidos e da Outras Providências. Projeto de Lei número 116 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 483.000,00. Projeto de Lei número 117 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 153.000,00. Projeto de Lei número 118 do Poder Executivo. Dispõe sobre a Política Municipal de Saneamento Básico para o Serviço de Água e Esgoto, institui o Plano Municipal de Saneamento Básico e de Abastecimento de Água e Esgotamento Sanitário e dá nova redação a dispositivos da Lei Complementar número 10, de 10 de outubro de 2006, do Plano Diretor do Município de Assis. Projeto de Lei número 119 do Poder Executivo. Dispõe sobre a extinção e criação dos cargos e quadro de pessoal de carreira da Administração Direta do Município de Assis e da Outras Providências. Projeto de Lei número 120 do Poder Executivo. Dispõe sobre a concessão de Bolsa Atleta e da Outras Providências. Decreto número 7.342 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especificam no valor de R$ 103.360. Decreto número 7.433 do Poder Executivo. Dispõe sobre a nomeação de leiloeiro. Decreto número 7.344 do Poder Executivo. Delega competência junto ao Fundo Municipal de Idoso e da Outras Providências. Decreto número 7.345 do Poder Executivo. Dispõe sobre a nomeação de membros do Conselho Municipal de Direito da Pessoa com Deficiência e da Pessoa com Capacidade Elevada no Município. Decreto número 7.346 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 478.063. Decreto número 7.347 do Poder Executivo. Delega competência junto ao Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente e da Outras Providências. Decreto número 7.348 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 509.700. Decreto número 7.349 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 77.168,88. Decreto número 7.350 do Poder Executivo. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 725.000. Informações, respostas, requerimentos, moções e ofícios apresentados pelos vereadores já estão publicados no site da Câmara Municipal de Assis e enviados no e-mail de cada solicitante. Respostas, requerimentos, moções e ofícios. Do vereador Alexandre Cachorrão. Respostas aos requerimentos número 496, 497, 498, 505 e 506. Do vereador André Borracha. Respostas aos requerimentos número 494, 495, 502, 504, 533, 534, 535 e 536. Do vereador Camarguinho. Respostas aos requerimentos número 511, 517, 532, 539 e 540.
Do vereador Chico Panella, resposta ao requerimento número 508. Do vereador Nilson Pavão, respostas aos requerimentos 541 e 542. Do vereador Sargento Valmir Dionísio, respostas aos requerimentos número 499, 537, 500, 501, 512, 514 e 544. E-mail do Poder Executivo, solicita a prorrogação de prazo de respostas aos requerimentos número 518 e 525. Projeto de resolução número 6 da Mesa da Câmara Municipal de Assis, dispõe sobre a extinção de cargos do quadro de pessoal em comissão da Câmara Municipal de Assis. Projeto de lei número 115 do vereador André Borracha, dispõe sobre a denominação à quadra de esportes da EMEIF Mafalda Salote Bartolomei de quadras de esportes Wagner Alexandre Camilo de Freitas. Comemoração da semana. Conforme lei 4.391 de 2003, no dia 4 de outubro, dia municipal do padroeiro de Assis. Conforme lei número 5.050 de 2007, no dia 6 de outubro, dia municipal da conciliação municipal. Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, em 2 de outubro de 2017. Requerimentos apresentados em regime de urgência na 33ª sessão ordinária em 2 de outubro de 2017. Requerimento número 558 do vereador Vinícius Simli. Requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de instalação de semáforo no cruzamento da Rua Joaquim Murtinho com a Avenida Antônio Zuardi. Requerimento 559 do vereador Camarguinho. Requer informações da empresa Rápido Turismo referentes às últimas mudanças do transporte público. Lido, senhor presidente. Pela ordem, vereador Carlos Benato. Queria que discutisse, ver os pares aí, para discutir as moções e requerimento no prazo de 5 minutos. Seu pedido é regimental. Consulto os demais companheiros aí a possibilidade de discutirmos aí por 5 minutos requerimentos e as moções. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Uma boa noite, bons trabalhos, somente para certificar a minha presença nesse plenário. Sua presença está sendo registrada. Vereador Vinícius Simli Francisco. Coloco em discussão requerimentos de número 555 a 559 de diversos vereadores e moções 586 a 592 e 594 a 602, além das que foram lidas em regime de urgência. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra, novo vereador Vinícius Simli, nosso primeiro secretário da mesa. Tem 5 minutos. Presidente, boa noite. Nobres colegas vereadores, boa noite. Público aqui presente, meu boa noite. Presidente, antes de entrar no requerimento em si, queria falar sobre uma resposta que eu tive do requerimento feito no dia 24 de maio, né, que solicitei informações sobre a possibilidade do Poder Executivo estar, de certa forma, comprando e adquirindo os equipamentos de proteção individual para os coletores de lixo. A semana passada, uma matéria no site da Prefeitura colocou e demonstrou que o Poder Executivo adquiriu os equipamentos de proteção individual para os coletores de lixo. Então, agora fica aqui nosso agradecimento ao prefeito municipal e que agora outras situações que ainda carecem de um cuidado maior possam ser contempladas. Na verdade, presidente, faço um requerimento à noite de ontem, fruto de uma conversa que nós tivemos, inclusive, na sessão passada, e até o vereador Bigode já disse que havia feito um requerimento sobre esse assunto, que é o cruzamento ali da Avenida Antônio Zuardi com a Joaquim Murtinho. Conversando com os vereadores aqui, conversando na Comissão de Constituição e Justiça na última quinta-feira, os vereadores também assinaram, o vereador Bigode assinou, o vereador Alexandre, o vereador Gordinho e o vereador Roque Vinícius, assinaram esse requerimento porque a preocupação existe devido ao aumento do fluxo que vai acontecer com a abertura daquela travessa interligando os bairros da Vila Operária e da Vila Ribeiro, né, da travessa ali da Rua Tibiriçá com a Joaquim Murtinho. É inegável o aumento do fluxo que vai haver, principalmente naquele cruzamento da Antônio Zuardi com a Joaquim Murtinho. O vereador Bigode disse que já fez um requerimento no início do ano solicitando informações da possibilidade de instalação do semáforo, mas acho que vale a pena retomar esse assunto, tendo em vista essa abertura. Então, fiz esse requerimento, os demais vereadores, tanto o vereador Alexandre Cachorrão, o vereador Claudecir, o vereador Roque e o vereador Bigode assinaram esse requerimento comigo, tendo em vista a preocupação do aumento do fluxo naquela região. Então, eram essas minhas colocações. Em primeiro momento, colocar da aquisição
12 equipamentos de proteção individual por parte da Prefeitura para os coletores de lixo e, no segundo momento, solicitar informações quanto à possibilidade de instalação de semáforo no cruzamento da Avenida Antônio Zuardi com a Rua Joaquim Murtinho. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Continua em discussão os requerimentos e moções. Em discussão. Com a palavra, o novo vereador Roque Vinícius, do PTB, pelo tempo de 5 minutos. Senhor presidente, boa noite a todas as pessoas que nos acompanham pelos meios de comunicações, os nobres vereadores que se fazem presentes, as pessoas que também que se estão no plenário. Senhor presidente, eu também quero aproveitar a pertinência acerca do trânsito de nossa cidade e falar sobre um requerimento que tanto eu como Vossa Excelência, o senhor presidente, fez acerca da possibilidade do Poder Executivo estar instalando uma rotatória ali no início da Avenida Benedito Pires, final da Avenida JV da Cunha e Silva, ali nas proximidades do Gama. E, infelizmente, este final de semana, nós tivemos uma insatisfação de saber que teve ali um acidente grave, e quando uma condutora ela foi tentar atravessar aquela avenida, e ficou gravemente ferida, inclusive está grávida. Então veja a importância que se tem essa rotatória ser instalada o mais rápido possível pelo Poder Executivo Municipal, ali nas proximidades do Gama, por se tratar de uma segurança pública. Infelizmente, não é incomum nós termos conhecimento de acidentes acontecerem ali naquela rodovia, haja vista naquelas proximidades ter várias chacras, áreas de lazeres e até mesmo residências, e não tem nenhuma visibilidade as pessoas que forem cruzar ali aquela rodovia ou aquela avenida. Então, eu quero reiterar aqui o requerimento de número 480 que fizemos um mês retrasado, no mês de agosto, ao Poder Executivo, para que possa estar agilizando a instalação dessa rotatória ali na Avenida Benedito Pires. Um outro assunto também que eu não poderia deixar de falar, que já foi objeto de meu requerimento, requerimento de diversos vereadores desta casa, é acerca do transporte coletivo da nossa cidade. Nós sabemos que tem tido muitas reuniões, muitas discussões com o Poder Executivo, até mesmo aqui representante da empresa concessionária aqui nesta casa, mas, infelizmente, até o presente momento, nada de fato aconteceu. Nada de fato. Os funcionários desta empresa estão com seus pagamentos atrasados, fundo de garantias, nenhum mês sequer recolhidos, ticket de alimentação atrasado há mais de 7 meses. Eu fui procurado por um motorista que disse que está com o seu pagamento há 3 meses de atraso. Ele está arriscado até mesmo ser preso porque ele paga pensão alimentícia para um filho e ele não tem condições de pagar pensão alimentícia. Então veja o problema que isso tem causado. Nós vimos nas redes sociais, em alguns meios de comunicações da nossa cidade, se já não bastasse a falta de pagamento, a precariedade dos ônibus, também a má conservação ali no terminal de ônibus que se localiza ali no mercado municipal. Então, nós observamos que um problema sério, mais cedo ou mais tarde, pode ter um acidente que pode haver até óbitos, devido à falta de conservação, falta de combustível, má conservação dos ônibus. Inclusive, nós ficamos sabendo, por um jornal local de nossa cidade, que um dos ônibus foi apedrejado ali no Parque Universitário, já demonstrando a insatisfação da população com esta empresa de ônibus. Então, fica aqui mais uma vez a demonstração, a manifestação da nossa indignação e a cobrança também pelo Poder Executivo Municipal para que se
encontre uma alternativa, seja uma rescisão com essa empresa, ou encontre uma alternativa para solucionar esse problema de transporte coletivo em definitivo na nossa cidade. O que nós não queremos é que venha acontecer algo mais grave para somente então medidas judiciais serem tomadas para resolver esse problema em definitivo. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Agradeço pela ordem, vereador Eduardo. Só complementando as palavras do nobre colega Roque, eu apresentei um documento em regime de urgência na noite de hoje, porque eu fui não vou comentar nada a respeito, só vou falar que eu fui procurado por alguns alunos e por alguns professores. Eles mudaram os horários das linhas que vão para a Unesp. Isso está gerando um atraso muito grande. Às vezes as pessoas têm que sair muito cedo das suas casas para chegar muito cedo na faculdade, ficar esperando. E eu queria obter respostas com relação a isso, porque existe uma preocupação muito grande por parte do corpo docente e dos alunos da faculdade, da Unesp, em relação a esse problema que está causando muito, muito transtorno para eles. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque. Eu também fui procurado por alunos, inclusive já discuti isso aqui nessa tribuna. O mesmo problema está acontecendo na Unip. Os universitários de lá, muitos saem em torno após as 22h30 e os ônibus já passaram. Então, eles ficam sem transporte coletivo, porque, segundo a informação, o último ônibus que se tem lá é às 22h, 22h15 no máximo. E ainda assim, quando eles chegam no terminal rodoviário para fazer aquela troca de ônibus para depois ir para seus respectivos bairros, aqueles ônibus já foram. Então, eles ficam também à mercê de ficar ali no terminal rodoviário. Então, é um problema sério e complexo que nós necessitamos de uma solução urgente. Pela semana passada, estivemos numa reunião, Alexandre Cachorrão, eu, Vinícius, Gordinho e o Carlos Benato, com o executivo. E desta reunião, mais uma, né, sobre esse assunto, ficou acordado que a prefeitura iria, ela, fazer uma remodelação dos horários para depois passar para a empresa, em contrapartida, fazer uma melhora urgente na qualidade dos seus ônibus e obter algum conceito de minimizar gastos com alteração de horários e suprimir alguns horários, mas isso a prefeitura ia passar para eles, não ia partir deles essa escolha. Então, precisamos então de cobrar, além deles, Eduardo, cobrar da prefeitura se já realizaram essa mudança de horário, porque ia deixar os horários de pico normal. Naqueles horários mais tranquilos, ia passar de 40 em 40 minutos. Pela ordem, vereador Alexandre. Justamente também essa falta de cumprimento de horário. Na sexta-feira também, eu recebi várias ligações de alunos, de manhã, umas 7h30, 7h40 também, que perderam o horário de entrar na aula por conta do não cumprimento do horário da circular também. Inclusive, tinha até alunos que iam ter prova nesse dia e que perdeu justamente porque o ônibus não passou no horário que deveria passar. Obrigado. Só lembrando também, para o público que nos assiste, que essa Câmara de Vereadores, desde janeiro, vem se preocupando com isso, né? Nós fizemos uma reunião com o proprietário, temos uma ata, ele se prontificou, depois, em março, a Prefeitura fez uma nova reunião, depois, em abril, foi instituída uma comissão de fiscalização, detectou-se uma série de irregularidades apresentada para o prefeito, e irregularidade é o que mais tem nessa empresa, né? Agora, não sei se justifica a não revogação desse contrato por conta de não ter nenhuma outra empresa interessada. Enfim, o vereador Carlos Binato apresentou na reunião, na pauta lá, que teve uma cidade, Botucatu, né, que tinha tido o mesmo problema e 15 empresas tiveram interesse. Então, precisa de ser feito algo urgente, mas não querendo isentar o legislativo, mas isso é competência exclusiva do executivo. Pela ordem, vereador Chico Panela. Só voltando nessa discussão do transporte público municipal da cidade de Assis, hoje saiu uma matéria na TV Tem, inclusive com ônibus chovendo dentro desse carro. E essa discussão aí, que nem disse o senhor, já vem do começo da legislatura nossa, mas eu não vi ninguém tomar uma atitude, senhor presidente.
gente fica discutindo, discutindo, é que nem disse aí o vereador Roque. Será que vai, nós vamos ter que esperar acontecer um acidente de grande monta aí com vítimas para nós poder tomar uma atitude em relação a isso? Hoje, eles procuraram a prefeitura, é a resposta que deu que eles já tinham comunicado à empresa a respeito dessas falhas que estão acontecendo nesses carros aí. Eu penso que a gente, nós tínhamos que se reunir e levar essas coisas mais a sério, porque é a população, nós estamos falando de vida. Na realidade, eu estou com uma petição pronta, o Durvalino me ajudou, né, ele fez aí para mim, e espero que amanhã, no mais tardar, quarta-feira, eu estarei ingressando com ação civil pública com relação a todas essas queixas e denúncias desde o primeiro momento, desde janeiro. Então, está tudo detalhado lá nessa ação civil, que eu estarei apresentando, se não amanhã, espero que consigamos fazer amanhã, no máximo quarta-feira. Mas qualquer um do povo pode, né? Eu não sou advogado, mas entendo que qualquer pessoa possa estar representando com a questão de cidadania lá com o promotor que parte da cidadania. E aí nós, vereadores, podemos fazer uma outra representação com relação à quebra das condições do contrato, né? A prefeitura contratou, tem um termo de concessão, ela não está atendendo essa concessão, aí seria uma nova promotoria que eu... Pela ordem, presidente. Né? Pela ordem, vereador Claudecir. Presidente, essa ação civil pública é só de Vossa Excelência ou da mesa, do presidente? A princípio tá comigo, mas eu vou, antes de protocolar, eu vou abrir para todos os 15. É no executivo ou na empresa? Eu estou fazendo contra a empresa, a representação mediante vários apontamentos e denúncias dos usuários, com relação à falta de condições técnicas da empresa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque. É um problema muito sério, que infelizmente nós não temos visto as condutas necessárias para resolver esse problema, e eu penso que o Poder Executivo não pode dar nenhum benefício a mais para essa empresa, enquanto nós não virmos nela alguma atitude que realmente venha melhorar ou apresentar projetos e propostas de melhoria efetivamente na qualidade do transporte coletivo da nossa cidade. Porque, infelizmente, o que nós observamos é o seguinte: parece-me que essa empresa ela atende várias outras cidades e aquilo que existe pior de resíduo, de ônibus, de infraestrutura, ela tem mandado para cá. Ela não cumpre o contrato de concessão com relação ao tempo de uso desses ônibus. A qualidade dos pneus são inferiores às exigidas por lei, não está cumprindo as suas obrigações trabalhistas junto com seus trabalhadores, então se exige uma providência urgente. Obrigado. Continua em discussão os requerimentos e moções desta noite. Em discussão. Peço a palavra. A palavra, nobre vereador Alexandre Vêncio, Alexandre Cachorrão, do PR. Do Capitão Augusto. Não, ainda não, peraí. Vai, agora, vem agora. Oi. Aí. Oi, agora tá. Senhor presidente, boa noite, nobres colegas, vereadores, funcionários dessa casa, pessoas que nos acompanham aqui no plenário, que nos acompanham nos mais diversos tipos de mídia. Eu gostaria de pedir, senhor presidente, para a técnica, passar algumas imagens da caminhada que nós fizemos agora em setembro, Setembro Verde, Caminhada da Inclusão, terceira caminhada da inclusão. Foi um evento que nós realizamos em parceria com as entidades. O pessoal pode acompanhar que está em casa, pode acompanhar aqui. Essa é uma terceira caminhada da inclusão que nós fizemos na Avenida Rui Barbosa. Saímos ali da Catedral até a Praça Arlindo Luz, para nós chamarmos a atenção de toda a comunidade assistente, de toda a população, sobre os problemas que enfrentam as pessoas que possuem qualquer tipo de deficiência e também as entidades que atendem essas pessoas com deficiência e todos os problemas que são enfrentados por elas no seu dia a dia. Então, nós fizemos essa mobilização, essa movimentação. Eu gostaria de agradecer a participação da APAE, com a sua fanfarra da APAE, que abriu o desfile, o SER, a ADVAR, o Rotary Clube de Assis, o Rotary Clube Assis Norte, o Rotary Clube Fraternal, alunos e professores do João Mendes, Clube de Cadeira de Rodas, que também esteve
presente, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros, o Departamento de Trânsito, Secretaria de Assistência Social, Secretaria Educação Especial do município de Assis, o Departamento de Comunicação da Câmara, que lá estiveram lá fazendo uma brilhante cobertura, toda a imprensa e os veículos aí que respeitaram aí a nossa caminhada. É, muito positivo. Debatemos, na ocasião, vários assuntos de relevância para a nossa cidade, inclusive o plano de mobilidade urbana, que foi muito discutido também nesse ato, discutido posteriormente também, para que o município possa criar diretrizes aí para acessibilidade. Essa é uma das questões importantes que foi muito debatido durante o Setembro Verde. Também, senhor presidente, eu gostaria de citar também o requerimento que fiz, solicitando a possibilidade de instalação de iluminação na Avenida Professor Charles Fraga Moreira, ali na Vila Cláudia. É uma reivindicação antiga, minha, deste vereador, de outras legislaturas, outros vereadores que aqui estão também, por se tratar de uma avenida muito movimentada, iluminação apenas de um dos lados, utilizado diariamente por vários motoristas, utilizado por pedestres que utilizam aquela avenida para caminhar, para sair ali na rodobanha, para fazer as suas atividades físicas, ciclistas, enfim, muitos usuários. E eu estive lá semana passada acompanhando o trabalho da empresa elétrica, que está fazendo o serviço, não é a prefeitura que faz o serviço, mas a prefeitura paga o serviço. Então, se a prefeitura não tivesse feito os empenhos para pagar o serviço, não estaria sendo realizado. Então, o cabeamento já foi passado, agora estaremos acompanhando, aí cobrando a instalação dos braços, dos postes, né? Aqueles braços, e a aquisição das lâmpadas, que também será feito pela própria prefeitura, mas o serviço, quem faz o serviço ali, é a empresa elétrica, empresa terceirizada pela Energisa. Reivindicação antiga, dos moradores, proporcionar mais segurança para aquele bairro, não só para o bairro Vila Cláudia, mas todos os bairros adjacentes ali que utilizam daquela importante avenida, movimentada avenida. E também estarei cobrando agora a construção de calçadas, né? Porque de um lado tem iluminação, do outro lado, onde foi colocada a iluminação, vai ficar uma avenida mais clara, mais limpa, né? As pessoas vão utilizar mais, porém, vão continuar andando aí, caminhando. De um lado tem calçada, do outro lado não tem. Vamos cobrar aí a prefeitura para que notifique o proprietário, né? Não são apenas um ou dois quarteirões, dá quase um quilômetro ali de quadras sem calçada, grama, mato, muitos buracos, ele não tem condições da pessoa andar que anda na rua. Então, senhor presidente, fica aqui a nossa, mais essa reivindicação, para que nós possamos aí, agora com iluminação daqui uns dias, ter mais mobilidade urbana também para todos que utilizam ali aquele espaço. Obrigado, senhor presidente. Agradeço, vereador Alexandre Vêncio. Continua em discussão os requerimentos e moções dessa noite. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os vereadores que forem favoráveis à aprovação dos requerimentos e das moções, indicações dessa noite, permaneçam como estão, e os contrários, por gentileza, se manifestem. Aprovado, então, os requerimentos, moções, indicações, por unanimidade. Pela ordem, presidente. Pela ordem, o vereador Célio Diniz. Eu estou aqui dando uma olhadinha no Diário Oficial do município, nas edições anteriores, e tem uma coisa que me chamou a atenção aqui, que no dia 29 de setembro, foi publicado no Diário Oficial, que a prefeitura tentou localizar mais de 300 proprietários de veículos para entregar um presente, uma multa, e não localizou. Então, devolveu essa multa para o Departamento de Trânsito, essa notificação, e ela está publicando aqui para que os proprietários dos veículos, com essas placas, tomem conhecimento para depois vir a multa. A gente sabe que, por questões legais, isso é válido, quando não se acha, se publica no Diário Oficial, e não se localizando depois apresenta a multa. Então tem aqui uma relação de mais de 300 veículos,
eu acho que era interessante a Câmara, né, no seu e-mail, tentar divulgar isso aí para que as pessoas possam consultar o Diário Oficial e saber se o seu veículo foi autuado ou não, presidente. Eu acho que é uma informação importante. Pela ordem, senhor presidente. Perfeito. Pela ordem, vereador Eduardo. Por falar em Diário Oficial, nós recebíamos semanalmente os diários oficiais, né, o oficial do município aqui na Câmara. Não tem vindo mais, senhor presidente? Agora é só eletrônico, Eduardo. É? Só na versão digital, só. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio. Uma outra informação do Diário Oficial também, que dia 29 de setembro foi publicada a lei municipal que fez a reorganização administrativa da cidade de Assis, extinguindo a FAC, a autarquia, e criando as secretarias. E já temos secretário, presidente. Então, aqui, ó, o secretário da Cultura foi o Emerson, né? Já estava na FAC. Secretário de Desenvolvimento Econômico, Paulo Mattioli Júnior. Secretário de Esportes, Silvio Nogueira Bahia. E secretário do Meio Ambiente e Agricultura, Fábio Nossaki. Então fica aí um novo secretário. Nós cobramos tanto para que não ficasse aprovado somente o projeto, mas que tivesse o secretário. Então aqui nós temos Fábio Nossaki, responsável da Secretaria do Meio Ambiente e Agricultura em Assis, doutor em agronomia. Esperamos que ele possa ajudar a resolver os problemas da cidade, presidente. Os contatos que eu tive com o Fábio foram bastante produtivos. Ele se mostra ser uma pessoa bastante inteligente, capaz e preocupada com a melhoria do meio ambiente na nossa cidade. Então, já foram vários contatos deste presidente com o Fábio, inclusive no dia da árvore, ele esteve aqui auxiliando, né, a gente plantando a árvore simbolicamente. Agora, nós vamos, depois dessa chuva, nós vamos fazer o plantio de mais algumas espécies, mas ele se mostra bastante interessado na pasta. Agora nós passaremos para os vereadores inscritos para uso da palavra pelo tempo de 10 minutos. Hoje, o primeiro orador é Carlos Alberto Binato, que eu peço que se dirija até a tribuna. O senhor tem 10 minutos. Na sequência, a vereadora Elisete Melo da Silva, professora Dedé. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Simile. Antes do vereador Carlão usar a palavra, pelo menos agora sana aquela dúvida, né, que em tese poderia um secretário responder por três ou um secretário responder por duas secretarias. Então, acho que a reforma veio para contribuir de fato, né, para que as pessoas pudessem ocupar o cargo de secretário e desejar para o Fábio, para o Bahia e para o Emerson, né, sucesso na empreitada, como o Bahia e o Emerson nós já conhecemos, e o Fábio, pelo pouco contato que eu tive na audiência pública, de saneamento básico e nas outras audiências, me mostrou uma pessoa super competente para assumir a pasta. Reforçando também o vereador Paulo Mattioli, que se manteve à frente da Secretaria Antiga Indústria e Comércio e Turismo, agora a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Uma boa sorte e um bom trabalho a todos eles. Deus abençoe. Carlos Binato, 10 minutos. Boa noite, presidente. Em seu nome, cumprimento todos os vereadores, vereadora Dedé, as mulheres em plenário e funcionários. Hoje, presidente, numa das falas, eu gostaria já de iniciá-la falando da CPI do táxi, onde no último dia 28 e 29 do corrente mês, nós fizemos basicamente mais 7 convocações. E no dia 28, das 4 primeiras convocações, só apenas uma pessoa compareceu para ser ouvido. E no dia 29, de 3 convocações, apenas um taxista e o Departamento de Trânsito, na figura do Leonardo Godoy, esteve presente para nós concluirmos os trabalhos. Então, basicamente, senhor presidente, nesse momento, eu cesso meu trabalho como presidente da CPI e passo ao vereador Timba, relator, para fazer a relatoria conclusiva dos trabalhos. Então, gostaria de fazer a entrega oficial de tanto da relevante como da CPI que foi iniciada por esse grupo. E agradecer também as pessoas, vereadores, membros, o Roque Vinícius, do PTB, o Reinaldo Anacleto, do PDT, e o Chico Panella, do PSD, pelo apoio e trabalharmos junto, em conjunto, por essa CPI. Então, faço a entrega oficial, presidente, para o relator, vereador Timba. Permite uma parte? O senhor permite uma parte? Ou...
Eu só gostaria de perguntar ao vereador Carlos Binato se já há uma conversa da comissão do que fazer daqui para frente. Se depois do relatório é uma lei municipal para tentar corrigir, já vai haver as comunicações para o Ministério Público e tudo mais, ou ainda é uma coisa na esfera administrativa apenas? Nós estamos na esfera administrativa. O vereador Roque teve na última oitiva, inclusive com o secretário do Departamento de Trânsito, o Godoy. Nós tivemos, o vereador Reinaldo também chegou de viagem naquele dia, e nós tivemos, então, uma finalização com ele, com o departamento, para nós entendermos. Já existe uma minuta na casa, encaminhada desde março, a essa comissão, para que a gente faça os trabalhos iniciais por ela. E nós entendemos que, após a conclusão da relatoria, nós vamos sentar novamente entre os membros, vereadores e a comissão, para que nós entendemos qual seria a sequência, se vai para a promotoria, se vai ter uma convocação real depois na sequência para todos os taxistas inscritos e ativos, porque a última pedida requerida nesse último dia, né, vereador Roque, foi a solicitação de todos os ativos registrados em 2017 junto ao departamento, que nem eles têm ainda na mão esse número ativo. Então, nós vamos verificar, juntamente com esse relatório final, para a gente fazer a conclusão de demanda e como nós vamos dar prosseguimento a essas requisição. Permite mais uma parte? Pois não. Não, porque a gente tem uma preocupação, porque a gente sabe que essas pessoas que adquiriram a sua licença para o táxi, adquiriram de boa fé e dentro de uma lei municipal, seja ela falha ou não, mas é o que tinha. E a gente preocupa também, de repente, penalizá-los por uma situação de uma lei que era falha. Então, na minha humilde opinião, fica a tia de colaboração, não participei de nada, mas eu acho que agora deveria ser feita uma lei municipal e aquele que não se adequar vai responder às penalidades da lei. Mas essa lei, vereador, ela vai ser encaminhada pelo Executivo à Casa de Leis e nós vamos debatê-las. Nós vamos fazer ela funcionar, que hoje, na realidade, não acontece. Hoje, de todas as oitivas das pessoas, ninguém trabalha no ponto e atende a municipalidade. Ela atende através do cartão de consulta, que a pessoa liga, ó, busca eu em tal rua, me leva em tal lugar, mas localmente, quando você precisa de um carro de rua, não se encontra no ponto. Então, é isso que nós vamos coibir. Permite uma parte? Sim, vereador. O problema com relação à atividade dos taxistas é muito complexo. Como não existe uma lei municipal que disciplina, que regulamenta a categoria, o próprio poder, o Departamento Municipal de Trânsito, não sabe quais são os reais taxistas na nossa cidade. Por que isso? Segundo a justificativa do representante do Departamento de Trânsito. Porque eles fazem uma sessão aleatória e não tem como sequer o Departamento Municipal de Trânsito, em nome do Poder Executivo, monitorar isso. Porque não existe um regulamento disso. Então, eles vão fazer uma consulta no DETRAN, do Estado de São Paulo, para ver quais são os carros com placa vermelha licenciados na cidade de Assis para finalidade de táxi. Daí sim, nós vamos notificar todas essas pessoas e dizer a elas se tem ou não interesse em continuar como a sua atividade taxista e trazer elas ao debate também para regulamentar essa categoria. Bom, presidente, está entregue, encaminhado, então. Aí nós vamos dar sequência, então, na relatoria através do vereador Timba. Outro assunto que eu gostaria de deixar claro, foi uma das pautas da minha fala junto ao Câmara em Destaque, e falei inclusive do seu nome, presidente, porque um dos que trouxe a essa casa a necessidade de prorrogação do refis foi o senhor que levantou, mesmo falando que era contra a votação do refis. E o prefeito prorrogou-se o prazo. Então, isso foi muito bom, muito válido, porque nós escutamos dos munícipes a necessidade pela demora, porque estava tendo fila e, além do mais, tinha um tempo até de 3-4 horas as pessoas estavam perdendo nessas filas para poder fazer seu parcelamento. Então, foi muito bom isso e realmente veio a atender a população que pedia essa demanda. Então, em seu nome também agradecer, porque foi uma das suas reivindicações, apesar de sempre declarar voto contra, né, presidente? Outro assunto, Vinícius Simile já falou também, porque é um da rua Tibiriçá, estive lá esse final de semana também verificando a abertura, Vinícius, realmente ficou uma beleza aquela passagem, e aquilo que você falou da Antônio Zuardi ali com a Murtim, que realmente ali na Vila Operária, necessita mesmo de um ponto de semáforo, porque aquela rua, o trânsito aumentou e já era forte, porque eu sempre passo por ali,
A dificuldade de você adentrar a Antônio Zuard é dificultoso, mesmo antes da abertura da rua. E uma das coisas que me chamou muita atenção é que também lá na imediação da Tibiriçá, no, onde deu o alargamento da linha férrea, vai ser vai ter cessão de uso de áreas lá para várias empresas. O secretário de desenvolvimento já, segundo informações, já tem 4 a 5 empresas que vão receber a área naquela localidade. Ao lado do galpão de negócios que tem hoje lá o biscoito do Rafael, ali vai ser feito uma divisão de áreas de metragens, vai de 400 a 1.200 metros, conforme a demanda e a necessidade. E é importante porque nós vamos fomentar mais negócios e gerar empregos ali. E é um local central, dentro da cidade. Então, isso eu achei muito importante, essa visão de abertura foi muito importante e realmente trouxe uma pavimentação nova, uma luz nova ali naquela região que era adormecida e escondida, e muitos traficantes e usuários de droga usavam aqueles galpões que estão ali abandonados. E isso é importante que reanime todo aquele setor. Falta iluminação, porque só fez o passeio, ainda falta pôr o posteamento que necessita. O vereador Alexandre também falou muito bem ali da Mini Fraga, aquela região ali do Dr. Flore, que faleceu, ele está só aguardando, esperando cada vez mais para alguém fazer alguma coisa por ele. E é interessante isso, né? Sempre abriu a avenida, faz a avenida, põe asfalto, agora põe iluminação, nem a calçada ele põe no bolso para fazer. Então, eu acho que é o mínimo mesmo, vereador, é requisitar que ele, pelo menos, faça o passeio, porque é obrigação de proprietário de terreno, assim como o Gordinho queria fazer naquela ocasião, a área verde plantada, né, vereador? Que o senhor gostaria que toda a cidade fosse verde. E realmente ali é um abandono. E ali as pessoas que caminham ali, e ainda mais agora no horário de verão, vai aumentar muito a demanda, como tem no dia a dia. E realmente precisa fazer, ali é um ato que as pessoas têm que olhar com carinho. Outro número que eu gostaria de trazer aqui também, que eu sempre faço, e eu já o fiz na Câmara de Destaque, mas eu acho que é importante para a gente revalidar, é trazer os números dos ICMS de repasse no nosso município. De janeiro a setembro de 2017, o nosso município já recebeu R$ 24.193.406 de ICMS, de janeiro a setembro de 2017. E também, presidente, o IPVA do nosso município já arrecadou até agosto R$ 16.041.874.08. Então, 16 milhões, somados os dois recursos que já entrou no cofre do município, são R$ 40.235.000. Então, nós entendemos que cada vez a demanda praticamente do asfalto, da necessidade de tapa-buraco, entrou 16 milhões, presidente. Eu acho que está na hora de começar a ficha orçamentária, começar a canalizar também esses recursos ao seu destino. Por mais que a gente saiba que os recursos são para todo tipo de necessidade do município, mas quando se fala do IPVA, ele tinha que se destinar ao veículo, à frota, porque quem paga esse imposto é a circulação. Minuto para a conclusão. Até, se possível, mais um minuto, acho que eu concluo, porque a gente teve apartamento nas demandas com relação ao táxi, mas com relação à necessidade de nós usarmos esses recursos, direcionado realmente para a pavimentação asfáltica. A gente sabe que agora, com a arrecadação de 15% a 20% em média, né, vereador Roque, a gente tem estimativa dentro do Refis, mas que também esse recurso venha para fazer a massa asfáltica, que venha para fazer o tapa-buraco. Porque é uma demanda necessária que todo dia você escuta do município. Então, é umas coisas que a gente sabe, como também nós estamos debatendo aí, o senhor está com toda a razão de entrar com essa ação pública contra o representante do transporte urbano, porque é uma judiação, é um absurdo, são chacotas que a gente escuta. O vereador Eduardo trouxe hoje o problema aí da faculdade, dessas mudanças de horário de linha. O vereador Roque falou da volta do retorno quando passa no terminal, que vai ficar lá também sem ter o intervalo dos ônibus e não sabe que horário chega na sua casa. Então nós precisamos dar basta. Obrigado, vereador Carlos. Agora, pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Sérgio. Só uma pergunta aqui que eu estava pensando com os meus botões. Agora nós temos um secretário da Agricultura e do Meio Ambiente.
Algum dos vereadores, ou vossa excelência, sabem dizer onde é que vai ficar essa secretaria? Se vai ficar junto com a usina de lixo, com a limpeza pública? Alguém sabe dizer onde é que vai funcionar essa secretaria? A princípio, ela continua lá no Buracão, lá no Parque José Coelho, né? Por enquanto, ela continua lá. Alguma mudança, alguma alteração, a prefeitura e a própria secretaria vai comunicar. Né? Mas, por hora, lá na Orozimbo Leão de Carvalho, lá na Escola do Meio Ambiente. Por gentileza, vereadora professora Dedé, a senhora tem 10 minutos para o uso da tribuna. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, membros da mesa. Boa noite aos funcionários dessa Casa de Leis. Boa noite àqueles que nos assistem de forma presencial e àqueles também que nos prestigiam pelos diversos veículos de comunicação. Bom, o tema que eu escolhi na inscrição do meu partido, aliás, que foi adiado por conta da pauta importante na semana passada a respeito da reforma administrativa, acredito que ainda é pertinente e mantive o meu tema, que diz respeito a um movimento na cidade sobre a Rui Barbosa, um movimento intitulado Rui Barbosa, mão dupla já. E eu gostaria de pensar, juntamente com os meus pares, mas também com todos os cidadãos comprometidos com essa cidade, que zelam por essa cidade, que cuidam do nosso município, juntamente com o nosso papel, né, nos colabora com o nosso papel do legislativo, como fiscalizadores, em pensar a Rui Barbosa como uma questão mais ampla. Eu acho que a discussão, se ela vai tornar mão dupla, um trecho, ou na sua extensão maior, é algo pequeno. O maior problema, a questão se torna mais profunda, se nós pensarmos a revitalização da Avenida Rui Barbosa. Foram feitas diversas indagações a respeito de estudos técnicos, né, para mudança novamente de mão dupla. Eu, particularmente, não soube de nenhum estudo, mas também não estou aqui para me posicionar contra ou a favor. Eu estou aqui para refletir ou provocar vocês e aqueles que se preocupam com a nossa fraternal cidade em saber o que é melhor. Mas posso afirmar que o estudo que aconteceu anos atrás para tornar a Rui Barbosa mão única, esse sim teve laudo técnico. Nós sabemos que existe um trânsito de veículos de 24 a 25 mil condutores diariamente e que me parece que o sentido único causa mais segurança, ou proporciona mais segurança, não causando vulnerabilidade aí às violências de trânsito, tanto ao condutor quanto ao passageiro. Então, essa seria uma das indagações. Mas, tirando essa questão técnica, que fica fácil a gente descobrir por estudos, nós temos departamento de trânsito que tenha competência para o desenvolvimento dessa análise, eu acho que nós temos que ter uma visão mais contextualizada, uma visão mais integral, eu digo até que uma visão mais afetiva, senhor presidente. Nós sabemos que os novos hábitos de consumo, especialmente via internet, o e-commerce, os sites, que trazem até um preço melhor para aquele produto, isso sim muda comportamento de consumo. Não vejo a questão de ir e vir com uma ou duas mãos o fato mais prejudicial à nossa cidade. Então, estudando um pouco sobre isso, sobre a crise no comércio, sobre o que vem fazendo cidades inteligentes, como
vou até internacionalizar aqui meu discurso, como Nova York, que decidiu, então, revitalizar os patrimônios históricos do centro da cidade, colocando o centro como um ponto turístico. Por que que a gente vai fazer no centro? Se, até mesmo o serviço bancário a gente faz pela internet. E outra, o problema não é só andar com o carro, é andar como pedestre nas condições das nossas calçadas, dos nossos passeios, e também é parar o carro na Rui Barbosa. Tem questões mais amplas para serem discutidas. Então, se Assis, assim Alexandre Cachorrão, pensa em integrar o MIT, os municípios de interesses turísticos, nós temos que embelezar nossa cidade, nós temos que cuidar do nosso município, nós temos que cuidar dos nossos prédios históricos, nós temos que cuidar dos nossos passeios. É tão prazeroso, no final da tarde, andar pela Rui Barbosa em condições favoráveis, se apaixonar por uma vitrine, né? É isso que vai trazer um novo hábito que possa seduzir o nosso consumidor. Então, a semana passada, eu fiquei uma meia hora fotografando o que eu vou colocar aqui como o coração da Rui Barbosa. Eu fui da Catedral até a estação ferroviária, né, e nesse trecho tem monumentos importantes, tem prédios, tem comércios pequenos, comércios maiores, também precisando de fachadas, de uma normatização, de um apelo visual, enfim. Mas, para minha fala ficar mais didática, já que eu sou professora, eu fiz um vídeo e gostaria que esse vídeo, está passando aí. Todo mundo reconhece que é o Dona Pimpa. Olha o entorno da Dona Pimpa. Olha o ponto de ônibus na esquina da Dona Pimpa. A gente vai falar de transporte público. Olha o descaso que já começa no ponto. Olha a poluição visual. É um poste com uma propaganda, com um banner. Nós vamos ver ali a fachada do Centro Cultural também com uma gambiarra. Nós vamos ver nossa querida catedral no meio dessa poluição visual, sem falar da poluição sonora. Olha mais uma vez os entornos aí da catedral e a fachada do Dona Pimpa. Olha esse comércio, né, desordenado. E é claro que eu quero que esses comerciantes estejam em lugares mais dignos. Mais um ponto de ônibus. Nós temos também aqui uma placa interrompendo o acesso à calçada, a questão da acessibilidade, que é tão importante. Uma placa que está voltada para o pedestre, que é uma placa de velocidade e não para o condutor. As lixeiras, nós pensamos em educação ambiental, nós pensamos numa cidade limpa, e as lixeiras têm outras utilidades. Olha a caixinha do correio no meio de um buraco. Olha, mais uma vez, tem lixo em tudo quanto é lugar, e as lixeiras em estados precários, né? Isso quando elas não são utilizadas, mais uma vez, para propagandas ou para amarrar, cadear as suas bicicletas. E andar de bicicleta, um hábito saudável no centro de São Paulo, até os empresários na Avenida Paulista andam de bicicleta. Vamos arrumar lugar para colocar essas bicicletas. Olha o lixo, olha o buraco das nossas calçadas. Quem vai fazer um passeio? Olha um banner comercial ocupando o lugar de uma lixeira. Mais uma bicicleta no meio da calçada. Quem está fiscalizando isso? O artesão ali, já estou perto das Pernambucanas, em frente, que poderia ter uma feira de artesanato,
que chamasse a atenção de todos nós para ir à Rua Barbosa. Outra coisa importante que eu falei, que é o estacionamento. Nosso único estacionamento público da Praça da Bandeira, também em condições precárias de acesso, fica visível, sendo preocupante tanto para o condutor como também para o passageiro, aliás, para o pedestre, porque o mesmo acesso que tem para a entrada tem para a saída e tem de veículos, exatamente, obrigada, Vinícius. E aí a gente vai ver daqui a pouco um pedestre passando por esse local. Vereadora, vou dar mais um minuto para a senhora concluir. Um minuto para a conclusão. Eu vou deixar vocês olhando. Já suspendeu? Eu terminaria aí o meu filme, né, as minhas imagens, com a nossa tão querida praça ferroviária. Se ela vai ficar colorida, como o alemão pintou, ou se ela vai ficar da forma mais tradicional, que relembra também a nossa história, nós precisamos pensar nisso. Então, eu sugiro, dentro do nosso plano diretor, a ordenação dos espaços da Rui Barbosa, a revitalização da nossa memória histórica, a urbanização sustentável, o amor por essa cidade judiada, que sejamos fraternos com a Fraternal Assis. E assim conto com a parceria da CIA, do Correio e de outras entidades que podem estar... Obrigado, vereadora Dedé. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Vinícius. Eu quero parabenizar a vereadora Dedé pela forma como abordou o assunto da Avenida Rui Barbosa, de uma forma bem mais ampla, mas com relação aos sentidos das ruas... Para ser mais pragmático e empírico, basta fazer o seguinte levantamento. Quantos teve de acidente na Avenida Rui Barbosa e adjacentes no período, ou num curto período, num período poderíamos utilizar como referência 2 anos, quantos que teve de acidentes na Avenida Rui Barbosa e adjacentes quando era sentido mão dupla e agora em sentido em uma única via? Com isso, de uma forma pragmática, nós poderemos identificar se efetivamente isso veio trazer algum resultado na segurança do trânsito da nossa cidade. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Vinícius Cime. Eu só queria corroborar com a palavra do Roque, parabenizar a professora Dedé, em pensar em algo maior, né? Acho que a Rui Barbosa, por ser a principal rua da avenida do nosso município, necessita desse olhar mais criterioso. De resgatar o que existe para ser resgatado, para modernizar aquilo que precisa ser modernizado. Enfim, só para corroborar com a palavra do vereador Roque e dar os parabéns pela maneira didática, por ser professor, é óbvio, como colocou a situação da Avenida Rui Barbosa como um todo. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre. Eu também gostaria de parabenizar aqui as colocações, o tema trazido aqui pela professora Dedé, e dizer que semana passada eu estive na Associação Comercial, numa reunião que foi convocada aí pela própria CIA, aos comerciantes ali do centro aqui, da Floriano Peixoto, enfim, eu também fui convidado por ter um comércio ali próximo, com relação a um possível calçadão na Floriano Peixoto. Muitos comerciantes participaram, né? O pessoal não aceitou a ideia, né, mesmo porque não houve um estudo que pudesse ser apresentado aos comerciantes. Acho que a CIA estaria preparando esse estudo aí para ver a viabilidade, os prós e os contras. Né. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, foi muito debatido essa colocação que a Dedé trouxe com os comerciantes, de um projeto, a importância de um projeto para revitalizar o centro comercial do município de Assis. Inclusive, colocando... Pela ordem, vereador Alexandre Vence. Então, só para finalizar aqui, parabenizar aí pelas colocações, dizer que é um anseio de todos os comerciantes aqui do município essa revitalização. Obrigado. Agora passamos para
comunicação das lideranças. Algum partido? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Timba. Democratas. Timba. Pela ordem, presidente. Claudecir. Mais algum partido? Pela ordem, presidente. Binato. PSDB. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Alexandre Célio. PTB. Por gentileza, vereador Timba, o senhor tem 5 minutos. Enquanto o vereador Timba se dirige até a tribuna, eu consulto o vereador Carlos Alberto Binato e a professora Dedé se mantém a sua inscrição na sequência depois do vereador André. Mantém, presidente. Mantém? Eu também mantenho. Tá. Para a próxima semana, falarão Francisco de Assis da Silva, o Chico Panela, e Claudecir Martins, o gordinho da farmácia. Então venham afinados e tragam um discurso aí de 10 minutos. Vereador Timba, o senhor tem 5 minutos. Senhor presidente do Parlamento, Valmir Dionísio, em seu nome cumprimento os demais membros da mesa, senhores vereadores, público presente e todos que nos acompanham neste momento através dos diversos tipos de mídia que transmitem essa sessão ordinária do Parlamento de Assis. Uma boa noite a todos e muito obrigado por acompanharem os trabalhos do Legislativo Assisense. Senhor presidente, como já foi debatido nesta tribuna, agora há pouco, venho trazer novamente um problema que está sendo aí, que está, aliás, afetando uma boa parte da nossa população, são os que usam aí o transporte público coletivo da nossa cidade. Senhor presidente, não dá para entender o porquê da demora de tomar-se uma providência com relação ao transporte público. Não dá para entender. E também não dá para entender por que fazer reunião com esse legislativo, que não tem nada a ver com a história. A realidade, o transporte público coletivo é prerrogativa do prefeito municipal, ele tem a caneta para contratar, para descontratar. E o que não pode é a população não saber mais o que fazer. É todo dia, é reclamação em cima de reclamação. Agora, como está sendo dito nesta casa, o clamor é daqueles que utilizam e está trazendo problema, transtorno, prejuízo para a população usuária. Perca de horário de trabalho, de escola, virou uma bagunça os horários, carros que não têm condições de circular pela cidade. Esses dias acompanhando um ônibus da circular, vazando óleo de freio por todo pela roda, pelo pneu. E isso não está acontecendo hoje. Já é desde janeiro, como foi dito aqui, há essa cobrança. Agora, vai esperar mais o quê? É preciso que o prefeito municipal venha público e venha falar a realidade dos fatos. Por que está demorando tanto? Agora, quantas reuniões teve com esses empresários? Quantas? Para não sair do papel nada. Quantas reuniões teve com a casa, com vereadores, batendo e falando? Agora, são pessoas que necessitam desse transporte público coletivo. O local onde está instalado ali no Mercadão. Vi uma filmagem que o Roque Vinícius fez lá. O banheiro, a situação que se encontra. Uma boa parte da parte do banheiro quebrada. Agora, os próprios funcionários estão vivendo uma vida aí de terror. Agora, por que que eles estão continuando? Porque precisam sobreviver desse trabalho. Agora, a situação é precária demais. O dono do transporte público coletivo é o prefeito municipal, não é a Câmara de Vereadores. Nós cobramos, insistimos. Há uns 6 meses atrás, encaminhamos ao Ministério Público toda essa reclamação. E o Ministério Público respondeu para esta casa que estava havendo uma negociação com a prefeitura e a empresa, e iria se trocar os ônibus e tudo ia melhorar. Mas piorou. Piorou. Agora, o que não pode, esse disque-disque para lá e para cá. A cidade hoje está desorganizada com relação ao transporte público coletivo. Totalmente desorganizada.
Agora, tem um departamento de trânsito que não fiscaliza. Fiscalizou, levantou, colocou para a prefeitura e nada foi feito. Agora, então, por que fiscalizou? Por que se gastou tempo, dinheiro para fiscalizar, para fazer o levantamento? E agora fica do jeito que está. Então, chamamos a atenção do senhor prefeito municipal para que tome as providências cabíveis urgentemente, antes que um acidente grave aconteça por falta de freio, câmbio quebrado e tudo mais. Agora, pneus carecas, como que pode uma empresa oferecer essas condições de trabalho na cidade e a prefeitura municipal se calar nesse momento? Então é hora, está na hora de pôr dar a cara para bater e fazer andar pelo menos esse sistema em Assis que muitos necessitam. Obrigado, senhor presidente. Eu agradeço. Agora com a palavra o vereador Claudecir Rodrigues, pelo tempo de 5 minutos, pelo PRB. Senhor presidente, em seu nome quero cumprimentar meus colegas vereadores, públicos, honra com a presença. Senhor presidente, quem sabe, né, a janela está aí, chegando, né, mas a gente tem que pensar muito bem no que, né, no dia de hoje. Sabemos que não tem partido santo, eu confio em pessoas e acredito, quem sabe o PRB consiga colocar um deputado, né, possa ser da nossa cidade, quem sabe, a gente torce por isso, para que nossa cidade, né, a nossa região possa ter um desenvolvimento diferente de muitas regiões no qual tem deputados federais como estadual. Enfim, né, temos que aguardar o momento correto para a gente tomar a nossa posição. Senhor presidente, talvez algumas pessoas não estão se atentando em nosso município, inclusive eu não sei como que está a situação da Casa de Lei a respeito de divulgação na TV. Nós agora, com essa chuva que deu no dia de hoje, nesse final de semana, assim que tiver a estiagem, há uma possibilidade muito grande de aumentar-se o número de dengue no nosso município. Com todo o trabalho realizado em divulgação, nós conseguimos, né, em 2 anos aí, diminuir muito o número de dengue em nosso município. Né, então, gostaria, não sei, esse trabalho que Vossa Excelência possa desenvolver no nosso município, né, através da nossa TV, juntamente com o secretário de Saúde, Dr. Fabiano Morelli, para que faça essa divulgação diferente no nosso município. Colinas, acho que, se eu não me engano, Jardim Paraná, né, América 1, né, então isso está fazendo, está subindo, né, vai se espalhando, e nós precisamos fazer esse trabalho diferenciado na saúde, principalmente no nosso município. Eu, como enfermeiro, a gente tem que todo dia estar orientando os nossos usuários para que isso ficar mais atento no dia a dia. Outra situação, também, pegando um gancho do vereador Timba, eu acho que, eu discordo, né, não totalmente das palavras do vereador Timba, mas nós, vereadores, temos que fazer a participação, sim. Temos que ter essa participação dentro, né, de um trabalho juntamente com o executivo. Não é só cobrar, fiscalizar, mas ouvir atentamente quais são o posicionamento do executivo. Estive nessa reunião também, né, uma das poucas reuniões que eu participei, né, teve com alguns colegas vereadores, inclusive o presidente, o Carlão também. O meu posicionamento foi diferente, né, os colegas também concordou. Se não dá, para, encerra e acabou o problema e vamos tocar, né, abrir o espaço para outra empresa, outra licitação. O que não dá é você ouvir de colegas, né, no qual eu ouvi, que estava indo para a reunião, foi por acaso, ele parou eu na rua, falou: Gordinho, o que vocês vão fazer, vereador Chico, o que vocês vão fazer com a circular? Eu trabalho lá, faz 2 meses que eu recebo, os ônibus estão sem freio, está totalmente desorientado os colegas, enfim, passei isso para o prefeito, né, alguns momentos não acreditou, depois alguns outros
né, até o vereador Carlão também falou, outros foi cobrando, enfim, eu acho que tem que tomar corpo. E hoje, conversando com o Crovis, na quarta-feira vai ter uma decisão final. Me parece que vai ter uma decisão final, segunda, quarta-feira agora, né, não sei como que vai ser quarta-feira, porque é feriado, né, não sei, é, que foi passado para mim, mas eu acho que a gente tem que ter esse posicionamento. É, entendo o lado também do executivo, porque se você tomar uma decisão drástica, pode se responder por isso, e se você deixar, poderá também responder por isso. Então, está numa situação difícil, mas nós, como vereador Bigode, temos que fazer a nossa cobrança. O que não dá é para ficar como está. É, motorista sem receber, a empresa não está sendo de acordo com nossos munícipes a respeito da circular. Lógico que... Presidente, posso dar mais um minuto? Um minuto para a conclusão do vereador Gordinho. Agradeço, presidente. Mas é, o que nós não podemos é ter essa ideologia que nós podemos passar a mão na cabeça das pessoas. Sabia que não ia dar certo. Sabia. Porque há um número muito pequeno de usar a circular em alguns locais. Né? Então, não sei, já está pronto o decreto, eu não concordo, eu acho que deveria já, tem todas as situações, tudo, né, o descumprimento da lei, e tem que fazer com que seja resolvido. Eu acho que nós temos que fazer o nosso papel, participar junto, sim, com o executivo. Lógico que quem tem que tomar a decisão é o executivo, mas nós, vereadores, temos que ter esse posicionamento. No meu posicionamento, não concordo com que a empresa tenha desenvolvido seu trabalho para a nossa população. Então, no meu ver, encerrava-se o contrato. Agora, com a palavra, o vereador Carlos Binato, pelo tempo de 5 minutos, pelo PSDB. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Chico Panella. Só até o vereador Carlos se encaminha lá. É só seguindo a fala do Gordinho. No dia 7 de setembro, eu fui abordado por uma pessoa que faz parte dessa empresa. Segundo ela, o fluxo de pessoa que usa essa circular é pouco, é baixo. E a maioria das pessoas são idosos. Então, eles não estão dando conta de fazer esses pagamentos, de abastecer ônibus, fazer manutenção e etc. Só para esclarecer, então, para os demais vereadores e o público que nos assiste, que quando abriu uma licitação, estava tudo no edital. E a empresa, antes de concorrer no edital, ela deveria ter vindo em Assis e conferido o IPK, que é o índice de passageiro, e ter conhecimento das leis. Nós temos aqui passageiros acima de 60 anos, como a lei do Alexandre e do Arlindo. Nós temos aqui leis que beneficiam carteiros, nós temos leis que beneficiam portadores de doenças. Enfim, a empresa ela não pode falar que não sabia, porque o desconhecimento da lei, eu não sou advogado, mas eu acho que não isenta ninguém falar que desconhecia a lei. Ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre. Inclusive, essa questão do passe livre acima dos 60 anos está previsto no Estatuto do Idoso. Obrigado. Perfeito, e tinha que ser regulamentado por uma lei municipal. Foi o que os senhores fizeram, eu estava aqui também e assinamos. Por gentileza, vereador Carlos, 5 minutos. Senhor presidente Valmir, volta às tribunas pelo PSDB. Para dizer um pouco da minha fala dos 10 minutos, faltou uma informação com relação à iluminação pública. Eu tive essa semana fazendo uma visita lá no departamento do secretário de obras, conhecendo as reestruturações que foram feitas lá internamente, inclusive todo o telhado da parte de estoque lá da merenda foi refeito lá na parte lá onde tem a cozinha piloto. E as salas lá do departamento de trânsito do Godoy fez uma sala nova para ele, dentro do espaço, estava remodelando, repintando tudo. E também fomos até a DIP. E uma das reivindicações minha, a DIP, já falada na última sessão, é com relação aos braços que foram removidos ali na Rui Barbosa, como a nossa vereadora Dedé falou da revitalização da Rui Barbosa. Ali nós estamos com vários braços queimados ali de luz de LED. Iluminação essa que foi doada para o município de Assis através da antiga EVP, através de uma... trouxe uns braços já usados de outros lugares para pôr um LED diferente. Só que esse LED, teoricamente, está dando problema.
E cada braço daquele para conserto, a garantia não existe mais. E fala em torno de R$ 4.500,00, mais ou menos a manutenção. Então, é uma das dificuldades que estão para repor os braços. E uma das coisas que a gente verifica, e eu falei inclusive lá na DIP, que nós temos recurso, apesar que o vereador Vinícius não concorda nos montantes, mas anualmente nós arrecadamos 4 milhões. E esse dinheiro tinha que ficar para uso de custeio das necessidades de emergência. Isso é uma emergência. Rui Barbosa é uma emergência nossa. E hoje nós terceirizamos, sim, o trabalho da manutenção da via pública nossa para a empresa Forte e, ao mesmo tempo, transferimos 11 funcionários do setor de obras para a DIP para poder acertar o salário, para sair da folha, para poder utilizar essa verba que recebe. E a mão de obra ficou terceirizada do mesmo jeito. E eu falei lá pessoalmente e textualmente sobre isso, que nós precisamos, então, dar continuidade e voltar a fazer a mão de obra do município e não ter terceirização mais disso. Inclusive, estava o pessoal da Forte lá aguardando a liberação de AOS, né, para poder fazer alguns trabalhos. Aí me mostraram, inclusive, uma das luminárias por baixo lá que estava guardado, mostrando que aquele modelo já não tinha nem como revitalizá-la. Poxa, então se não dá, será que está tão difícil hoje para a gente fazer uma modificação nas lâmpadas de LED? Sabe, gordinho? Então é umas coisas assim que a gente começa a preocupar. E eu falei textualmente e coloco e volto a afirmar. Nós temos um departamento DIP que foi aprovado por nós vereadores e tem recurso, foi passado mão de obra da Secretaria de Obras para trabalho, não foi para gabinete. E eu quero que aquilo funcione realmente, que eu acho que é o dever nosso, vereador, cobrar. E nós precisamos restabelecer os pontos de luz na cidade. Rui Barbosa é o ponto-chave. O vereador Dedé constatou inúmeras irregularidades num passeio. Se ficar com outro olhar ali, a senhora vai ver que tem muito mais que isso que a senhora enxergou. Vai ter muito mais que isso. E realmente é uma demanda que nós precisamos ter com bons olhos, com carinho. Vereador Alexandre participou na CIA com relação ao calçadão da Floriano. Eu não pude estar presente. Realmente, ali foi voto vencido, foi toda opinião, mas não tinha um estudo, só tinha vontade. É alguma coisa de revitalizar a CIS, de pensar no trânsito de Assis. Eu acho, e volto a falar, a CIS tem que ter as ruas principais de chegada e não de saída. Temos que voltar a repensar isso. JV tem que ser de entrada, a Marechal tem que ser de chegada, a Armando Salles tem que ser de entrada, as principais vias que saem do município, nós temos que voltar a repensar ela de chegada e não de saída, porque é um dos pontos cruciais que nós estamos observando. Então, a minha fala, presidente, é nesse sentido, que eu ia aproveitar nos meus 10 minutos, só que não deu tempo, mas eu gostaria só de repensar melhor esse departamento de administração pública. Permito, porque nós votamos, um momento só, vereador, nós votamos recursos de utilização desse departamento. Então, tem que fazer funcionar. Pois não, vereador. Parabéns aí pelas colocações. Inclusive, seria o momento de estar... que a prefeitura vai fazer um plano de mobilidade urbana, segundo o Departamento de Trânsito, né? Inclusive, foi passado para nós na reunião que nós tivemos lá no gabinete. Então, acho que é a oportunidade de estar discutindo toda essa questão, toda essa mobilidade urbana do município, mesmo porque eles vão contratar, segundo eles, uma empresa especializada para fazer todo esse estudo, né? Então, acho que poderia unir associação comercial e prefeitura para juntos. Minuto para a conclusão, senhor. Tem um minuto. Pela ordem, presidente. Então, só para concluir, o vereador está com toda a razão. Nós temos aí a mobilidade urbana que tem que ser refeita. Como os outros, né, basicamente... que a gente tem que revitalizar a cidade em todos os sentidos. Eu acho que a gente tem que pensar ela como um todo. Vereador, é isso mesmo, eu acho que é o caminho, e essa casa tem que botar o dedo na ferida. E nós não podemos esquecer que tem muitas irregularidades e necessidades para que seja acontecido nesse município. Agora, com a palavra, o vereador Alexandre Cobra Vêncio, pelo tempo de 5 minutos, pelo PR. Senhor presidente, volto a esta tribuna para falar de assuntos diversos e eu gostaria de falar aqui sobre um acontecimento, acho que todos aguardam, né?
não só essa casa de leis, isso que é pedido de todo mundo aqui, todos os vereadores, toda a população, que é a reabertura do Horto Florestal. Né? Eu estive semana passada com o secretário, conversando com o secretário Paulo Mattioli, né? Não tem uma data aí específica, mas acredita ele que no final desse mês de outubro, começo de novembro, o Horto já estará aberto aí para a população utilizar desse espaço. Até em resposta aqui do requerimento, né, estão preparando aí um grupo foi montado, está aqui o Furlan, que está aqui, acompanha todas as nossas sessões, está ali, que tem uma experiência no Horto Florestal, trabalhou lá muitos anos, também faz parte da equipe. Então foi preparado, foi montada uma equipe para pensar nesses todos esses detalhes, os preparativos de segurança e monitoramento. Inicialmente, segundo a prefeitura, funcionando nos finais de semana, e estarão estendendo a atividade delegada para a segurança desse espaço do Horto Florestal. Há muitos anos fechado, é uma antiga reivindicação aqui, não só a minha, de todos os vereadores dessa legislatura, da legislatura passada e das demais, que sempre cobraram, né, uma atitude aí do Poder Executivo para interferir juntamente com o governo estadual, para que pudesse repassar, passar para o nosso município, aquela área que é delimitada como área de lazer, para que o município possa tomar conta, cuidar e proporcionar lazer para a nossa cidade. Não só lazer para fins de banho, né? Nós temos ali um lago que eu estive lá, continua muito lindo, proporcionar esportes náuticos, esportes de canoagem também, dois campos de futebol, educação ambiental, que possui a sua estrutura ainda com várias informações ambientais, enfim, é um espaço que dá para ser desenvolvido muitas atividades esportivas, ecológicas, de uma educação parte. Ambiental. Permito. Eu só tenho uma preocupação, eu acho que o executivo também tem que se preocupar, que é com o trecho para ir e voltar do Horto. É uma estrada que convida para de alta velocidade. A gente sabe que quem vai no Horto Florestal vai se divertir, um churrasquinho, uma cervejinha, outro e tal, vai ter que ir voltar para casa depois. Então é necessário também um cuidado com aquela vicinal, né, para ir para voltar, de sinalização, enfim, algo também precisa ser feito nesse sentido, porque aquela pista, aquela estrada já morreu muita gente, né, e ela é convidativa para a pessoa andar em alta velocidade. Então fica aqui uma preocupação que nós temos também, vereador. Obrigado pela parte, vereador. Importantíssima colocação. Acho que nós temos aí que cobrar também essa sinalização, porque já é uma via movimentada. Quando eu ia no Horto, eu ia de bicicleta, ali era tudo terra ainda. Mas hoje, com a pista ali, com o asfalto, muitas pessoas utilizam aquela via diariamente, e devido aí à atividade do Horto, com certeza vai aumentar muito o fluxo ali. Então, medidas de segurança, com certeza, devem ser preparadas para o local. Muito obrigado pela parte importante. Também, senhor presidente, eu fiz um documento aqui no dia de hoje. Todas as APAES do estado de São Paulo estão mobilizando o governador Geraldo Alckmin. Eu fiz também aqui um ofício, intervindo perante a APAE de Assis, onde nós estamos reivindicando, senhor presidente, que o estado repasse o mínimo per capita por aluno que estuda na APAE, aluno esse estadual. Hoje, o estado paga R$ 291 para cada aluno per capita da APAE. O que estabelece o Fundeb é R$ 358,69. Então, nós fizemos um documento, uma mobilização cede mais um minuto para as considerações finais do vereador. Obrigado, senhor presidente. Agradecer também aqui à diretoria
da Câmara Diretora, a Dani, pela rapidez aí. Foi uma ação que desencadeou na quinta-feira. Nós precisávamos mobilizar o governador hoje, nessa segunda-feira. Então, ofícios de todos os estados chegaram até ele para promover essa mobilização aí. Nós estaremos acompanhando durante a semana e vamos trazer mais informações aí na sessão da semana que vem. Obrigado, presidente. Continua o uso da palavra pelas bancadas. Com a palavra, o vereador Célio Francisco Diniz. Tempo de 5 minutos. Presidente, vereador Timba, nesse momento, demais vereadores, público presente, cumprimentar a todos aqui presentes, cumprimentar o meu eterno professor de matemática, Orandir Carricondo, das pessoas que fazem o plenário, dona Lair, o Edson, e todas as pessoas. Presidente, 5 minutos é pouco para a gente poder abordar na cidade os assuntos, né, que vão acontecendo, mas é o que nós temos no momento. Eu gostaria de aproveitar, como mencionei agora há pouco, sobre o Diário Oficial Eletrônico, né, e aproveitar e pedir que a Câmara também faça um mecanismo para que as pessoas tenham conhecimento. Eu abri recentemente o Diário Oficial Eletrônico, do dia 29 de setembro, e me deparei com mais de 300 pessoas que foram notificadas do seu endereço, que receberam uma multa, e que a notificação voltou, porque a pessoa não mora mais naquele endereço, porque não foi localizado ninguém. E quando acontece isso, a multa volta, a Prefeitura publica no Diário Oficial, dá 15 dias, e a partir daí a pessoa que não procurar a Prefeitura, ela já lança então a multa para que a pessoa possa pagar ou fazer o recurso. Nosso entendimento, as pessoas precisam saber que existe esse mecanismo, para que qualquer cidadão possa entrar no site da Prefeitura, fica aqui a nossa atenção, as pessoas possam entrar no site da Prefeitura, pela placa do seu veículo, e saber se o seu veículo foi multado ou não, para que ela possa, então, tomar as providências, para que daqui a pouco ela não seja pega de surpresa com uma multa, né, que venha causar, inclusive, a suspensão da sua CNH. Então fica aqui uma sugestão para a Prefeitura, para a Câmara Municipal, e fica um alerta à população que nos acompanha, que entra, então, no site do Diário Oficial do município de Assis, no Diário Oficial do dia 29 de setembro, olhe lá, que são mais de 300 veículos, 300 notificações que voltaram, porque as pessoas não foram localizadas, para que elas possam, então, fazer os procedimentos necessários. Presidente, eu estive recentemente, na semana passada, visitando a escola do Jardim Paraná, a que nós nominamos de Milton Rocha, né? E fiquei feliz, por um lado, de ver que nós teremos logo em Assis uma grande escola, uma escola com uma capacidade para 12 salas de aulas, é o ensino fundamental 2, né? 2 que será naquele local. É uma escola moderníssima, com uma estrutura muito bonita, uma quadra de esportes muito bem construída, mas o que nos preocupa é que tinha uma placa lá, que o custo da obra seria de R$3.140.000, e que a obra começou dia 17 de agosto de 2015 e seria entregue dia 17 de fevereiro de 2017. Né? Ou seja, já passou praticamente 7 meses, entrando no 8º mês, e a escola não está pronta ainda, e vai demorar bastante tempo para entregar. E eu, inclusive, ia apresentar um requerimento nessa noite, mas não confeccionei, mas farei na semana que vem, tirei umas fotos, etc., para saber, desse requerimento que nós vamos apresentar, qual é o prazo, né, que a Prefeitura pretende entregar essa obra, se todo esse recurso ele está nos cofres municipais, se é depositado em conta da Prefeitura já, se não está, se houve contrapartida do município ou não, e o que prazo que a Prefeitura pretende entregar a obra para o município de Assis. Também, presidente, foi levantada na semana passada para esta casa a situação da quadra de esportes ali da SECAP, e eu estive, né, visitando a dona Érica, que mora na frente, cobrou providências da pracinha, da quadra de esportes. Eu estive também ali na quadra de esportes aí no COP, né, também numa situação muito lamentável, né, e as quadras vão ficando abandonadas. Então a gente chama a atenção do município, do executivo aqui. Agora nós temos um secretário de educação, né? Nós temos condições de fazer das praças esportivas em Assis. Nós temos o PV48, um projeto que vem acontecendo na cidade, nos quatro cantos. Né? Mas a gente percebe que o executivo e a autarquia, que no passado e o esporte agora, não está dando a importância que se deve dar para as praças. Nós temos a Inocop,
Secap, Prudenciana, Jardim Paraná, um monte de praças esportivas abandonadas, né, com tudo quebrado, tudo vai machucar as crianças, vai causar acidente nas crianças aí. Então fica, mais uma vez, como fazemos todas as sessões, apontando aqui as questões para o Executivo poder fazer. Então fica aqui mais uma solicitação, né, para que a Prefeitura possa cuidar das nossas praças esportivas, nas praças aí que tem esparramadas a cidade, que parece que ninguém está enxergando. Vai ter que alguém machucar, alguém, uma criança quebrar o braço, acontecer algo pior, para que seja feita uma providência. Eu, analisando, são pequenos reparos, pequenos que não custa tanto para o município assim. Então, nós pedimos mais uma vez que agora, que nós teremos um secretário de esportes, teremos em tese recurso para isso, que seja dada uma atenção para as pracinhas. O senhor me concede mais um minuto para encerrar? Um minuto para encerrar. Presidente, também nós temos apresentados nessa casa, e vários vereadores apresentaram, e comigo não é diferente, nós sabemos que o trânsito hoje não faz mais obstáculo. O CONTRAN, o Código de Trânsito, aboliu a questão do obstáculo, então nós temos pedido muito as faixas de pedestre elevada, que existem em alguns estabelecimentos aí, e a gente tem pedido muito, mas não está saindo do papel. E dá para contar no dedo as faixas de pedestre elevada que foram feitas nesse mandato pela Secretaria de Obras, pelo Departamento de Trânsito, pelo Executivo. E é a solução, se não faz obstáculo, tem que fazer a faixa de pedestre elevada. Então fica aqui mais um pedido, né, de todos nós vereadores para que o Executivo faça essa faixa que vai resolver o problema da população. E, presidente, quero encerrar falando de notícia boa. Nesse final de semana tivemos o 10º encontro auge Adolescentes Unidos em Jesus, da Santa Cecília, 50 adolescentes, 80 pessoas trabalhando, falar de coisa boa, foi um sucesso o encontro que aconteceu esse final de semana, eu estive lá com a galera, um encontro maravilhoso, então quero falar de coisa boa também, presidente. Obrigado, não tenho mais tempo. Obrigado, vereador Célio. Gostaria de registrar e agradecer a presença nessa noite na Casa de Leis, o senhor José Dias de Melo, a dona Helenice Batista, do Clube da Cadeira de Rodas, o senhor Oséias Franco, Edivaldo Furlan, obrigado, Furlan. Urandir Carlos Carricondo, Sônia Maria Ferrarese Carricondo, Berenice Henrique Ferrarese e Ercília Maria de Souza. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Chico Panella. O vereador Célio, eu também fiz um requerimento a respeito daquela quadra localizada ali na Avenida Festa de Castro, ao lado ali da... Ali é a Irmã Catarina, aquele bairro ali, né? E solicitando o poder público... uns reparos ali naquela tela, inclusive com as explicações que é uma rua de trânsito rápido, né, e intenso, e tem buracos naquele alambrado ali. As crianças jogam bola ali, vêm para a rua, tem casos ali, até de bola já tem entrado dentro de carro. E a resposta que eu tive é que não tem essa verba para fazer esses consertos. Mas o que é mais barato? Prevenir? A melhor remédio que tem é a prevenção. Quanto custa uma tela ali para arrumar aqui dali? Eu sou da área da construção civil, eu creio que ali com uns 3 ou 4 mil reais, no máximo, resolveria aquele problema. E quanto custa para consertar uma perna, um braço, sei lá, uma costela quebrada, né? Fica aí essa minha interrogação. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio. E, vereador Chico, eu falei desse assunto, porque na semana passada nós fizemos um debate nesse sentido. Se a gente der um pulinho no almoxerifado, deve ter um monte de ferro velho, um monte de coisa lá que dá para poder usar... alambrado pela metade, enfim, que dá para fazer os reparos ali. Inclusive, aquela praça, a trave do lado de cá para a rua, está encostada na parede lá, no alambrado, porque as crianças não estão usando. É mais um risco para quem frequenta aquela quadra. É o que eu disse, infelizmente, as quadras esportivas em Assis estão abandonadas, né, há um bom tempo, e até agora nada foi feito. Vereador, obrigado. Agora, finalizando, então, a comunicação, o vereador Vinícius Simile vai fazer o uso por 5 minutos. Pelo PDT. Presidente, boa noite. Volto à tribuna para tocar no assunto que já foi debatido e discutido aqui hoje, que é a questão do transporte coletivo no município. É inegável a condição precária que o transporte coletivo em Assis está passando. É inegável que o proprietário da empresa trata esse problema de maneira pormenorizada, de uma maneira, de certa forma, até dissimulada, a meu ver. Nós tivemos na semana passada, conversando com o prefeito, na reunião na qual você já falou, eu, você, o vereador Carlão, o vereador Gordinho, o vereador Alexandre, para tentar
achar um caminho ou tentar, pelo menos, minimizar esse problema que a população que mais precisa vem enfrentando. O prefeito, de certa forma, ele se encontra numa sinuca de bico. O contrato de concessão do transporte coletivo no município de Assis, ele tem 10 anos para ser explorado. O contrato ele prevê que ele pode ser rescindido unilateralmente. Uma das partes pode rescindir o contrato, porém, fica alguns problemas apontados nessa possível rescisão. Imaginemos que a prefeitura tome para si essa responsabilidade e rescinda esse contrato e abra um novo edital de licitação para a contratação de uma nova empresa. Imaginemos que esse novo edital de licitação venha diferente daquele que foi licitado há 3 anos atrás. A própria empresa pode impugnar. Na conversa que nós tivemos com o prefeito, a tentativa é que esse decreto primeiro que ele vai formalizar, ou tentar formalizar junto à empresa, que sirva, de certa forma, de um start para a elaboração do novo, de certa forma, de um novo edital que pode vir a ser lançado caso não haja acordo aí entre prefeitura e empresa que explora o transporte coletivo na cidade de Assis. É óbvio que a empresa tem um déficit de público que ele transporta, é óbvio que ela trabalha no vermelho, mas não justifica. Das 16 linhas que existem no município hoje, todas são deficitárias. Um estudo feito pelo Departamento de Trânsito mostrou que durante um dia teve uma linha que transportou apenas 18 passageiros, durante o dia todo, ou seja, das 6 da manhã até as 23 horas, 18 passageiros num dia. A tentativa é, então, fazer um novo, através desse decreto, uma nova maneira de se explorar o transporte coletivo no município de Assis, e caso a empresa não tenha interesse em adequar a sua realidade a esse decreto, possa daí lançar a mão do novo edital, vislumbrando a concessão para uma nova empresa. O grande problema, numa conversa informal que nós tivemos com o Departamento de Trânsito, com o prefeito, todos participaram, é que a tarifa que é usada no município de Assis hoje, R$ 3,00, é isso, né, presidente? R$ 3,00, do mesmo modelo digital que se encontra o município hoje, com 16 linhas, de 20 em 20 minutos para passar no terminal central, ela fica impossível de ser realizada. Ou seja, prospecções que foram feitas com outras empresas demonstraram que esse valor, caso seja feita uma licitação nos mesmos moldes que existe hoje, essa tarifa poderá ser de R$ 4,50 a R$ 5,00, de acordo com os cálculos que foram levantados com empresas privadas para explorar o transporte no município de Assis. Então, veja que é uma situação muito delicada, muito preocupante, mas que precisa ter uma solução imediata. Eu quero acreditar que a empresa atual, a Rápido Turismo, vou fazer um esforço muito grande aqui para que ela possa, de certa forma, entender e de certa forma, aderir a esse novo decreto que está se vislumbrando. Numa redução de linhas aos finais de semana e feriados, numa redução dos horários de 40 em 40 minutos em horários de menor pico, de menor fluxo, para que aí sim possa, aí, de certa forma, contemplar também a população que precisa. Eu quero fazer um esforço e acreditar que ela vá aderir a esse decreto. Porque senão o município de Assis tem um sério problema para descascar, tem um abacaxi na mão para descascar, e se vamos pensar numa possibilidade não remota, mas plausível, que nenhuma empresa tem interesse em explorar o transporte público coletivo na cidade de Assis, como ficaremos? Então é um problema sério... Minuto para conclusão. Só para finalizar, é um problema sério que o prefeito tem que descascar, os vereadores precisam sim contribuir, colaborar com a discussão, levar ideias... porque, ao que parece, o transporte coletivo na cidade de Assis está fadado ao descaso. Obrigado, presidente, reserva meu tempo. Obrigado. Fim do expediente. Eu solicito agora que o primeiro secretário, o vereador Vinícius Simli, faça a verificação de presença para passarmos, então, para a ordem do dia. Alexandre Cachorrão. Presente. André Borracha. Presente.
Carlos Binato. Presente. Célio Diniz. Presente. Gordinho da Farmácia. Presente, juntos somos fortes. Camarguinho. Presente. Professora Dedé. Presente. Chico Panela. Presente. Timba. Presente, a força das novas ideias. Bigode. Presente. Nilson Pavão. Presente. Reinaldo da Cremos. Presente. Roque Vinícius. Presente. Valmir Dionísio. Presente. Vinícius Simili, presente. Dando prosseguimento à sessão, eu solicito então a leitura da pauta da ordem do dia. Pauta da ordem do dia da 33ª sessão ordinária em 2 de outubro de 2017. Projeto de lei número 103/2017 do vereador Alexandre Cachorrão. Institui e inclui no calendário oficial do município de Assis o Dia Municipal do Corretor de Seguro e da outras providências correlatas. Projeto de lei número 93/2017 do Poder Executivo. Da nova redação a dispositivo da lei número 2374 de 19 de outubro de 1985 e alterações posteriores e declara a natureza jurídica da Fundação Educacional do município de Assis. Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, em 28 de setembro de 2017. Em discussão, o projeto adiado por uma sessão, projeto de lei número 103, de autoria do vereador Alexandre Cobra Vêncio, que institui e inclui no calendário oficial do município de Assis o Dia Municipal do Corretor de Seguros e da Outras Providências. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador, autor do projeto. Este projeto é um projeto em parceria com o Sindicato dos Corretores de Seguros do município de Assis. E eu gostaria de pedir o adiamento de mais uma sessão, porque eles vão se reunir, né? A reunião deles é esta semana, né? E na próxima segunda, eles estarão aqui também, inclusive acho que fazendo até o uso da palavra como 16º vereador, no caso. Então eu gostaria de pedir o adiamento por mais uma sessão. É. O pedido é regimental, eu consulto os demais vereadores, aqueles que forem favoráveis ao adiamento por Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque. Apenas um esclarecimento no seguinte sentido. Eu sei que da prática que se tem quando se pede o adiamento por uma sessão, mas, no meu entender, o adiamento por uma sessão não seria a próxima sessão. No meu entendimento, quando se pede o adiamento por uma sessão, então vai se pular a próxima sessão e depois na posterior, que seria a sessão correta, não a sessão seguinte. No meu entendimento, seria esse, porque a prática que nós adotamos aqui hoje é que, quando se pede o adiamento por uma sessão, o projeto entra em pauta na próxima sessão. E, tecnicamente, não seria esse o termo utilizado ou adequado a ser cumprido. Pela ordem, presidente. De acordo com o regimento interno e de acordo com aquilo que vem sendo vivenciado nos últimos 5 anos, conta-se a sessão de hoje. Adiou por essa sessão, entra na próxima. Agora, o nobre vereador Alexandre, o senhor quer adiar por 2 sessões? Que aí, ao invés da próxima segunda-feira, ficaria para outra? Ele quer que seja na próxima. Pela ordem, vereador Célio. Só uma observação. O vereador Alexandre disse que os corretores pretendem fazer uso da tribuna como 16º vereador. Se eles forem falar, eles vão falar depois de nós termos votado o projeto já. Sim. Então, me parece, fica meio incoerente. Agora, se ele optar por 2, a gente ouve os corretores na semana que vem e vota na outra semana. Estou errado, vereador Alexandre? Pela ordem, vereador Alexandre. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Não, inclusive, não é certeza que eles estarão vindo. Eles vão fazer uma reunião, né, na próxima, acho que sexta-feira agora, né, e eles estarão mobilizando os corretores do município de Assis para estar vindo acompanhar. Né, se for o caso, eles pediriam aí para utilizar a palavra como 16º vereador. Né, mas ainda não é certeza que eles vão fazer uso desse tipo de expediente. Né, mas eles estarão acompanhando aí toda a nossa votação. Imagino, vereador Célio, que seria mais no sentido de agradecer e fazer a exposição do que seria o dia do corretor, né? Não para contribuir com a votação, é somente na parte de um agradecimento e dizer o que seria o dia do corretor. Estou certo, vereador Alexandre? Pela ordem. Pela ordem, vereador Alexandre. Exatamente. Né? E como 16º vereador, eles estariam falando antes de nós votarmos o projeto. Depois. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque.
A minha colocação não se restringe apenas ao projeto que foi pedido audiado pelo autor. A minha colocação é uma interpretação que eu acho que técnica. Eu sei que nós temos aí discutindo sobre a possibilidade de fazer algumas alterações, então que nessa alteração que será proposta no futuro, então que se tenha um inciso dizendo o adiamento para a próxima sessão, não por uma sessão, porque quando se fala adiamento por uma sessão, adia-se a próxima, não a atual. Muito bem. Então, os vereadores que forem favoráveis ao adiamento por uma sessão, permaneçam como estão, e os demais, o contrário, se manifeste. Aprovado, então, por mais uma sessão, o adiamento do projeto de lei 103, de autoria do nobre vereador Alexandre Cobra Vêncio. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre. Eu me equivoquei, falaria no final da... É, o uso da tribuna livre, né? Tá ok. Agora, coloco em discussão o projeto de lei 93, de 2017, do Poder Executivo, que dá nova redação a dispositivos da lei 2374, de 19 de outubro de 85, e alterações posteriores, e declara a natureza jurídica da Fundação Educacional do Município de Assis, a FEMA. Em discussão. Gostaria de fazer uso da palavra. Com a palavra, a nobre vereadora, a professora Dedé, pelo tempo de 10 minutos. Mais uma vez, boa noite a todos. Gostaria de esclarecer que esse projeto de lei número 93/2007 trata da adequação da lei criadora da FEMA, no sentido de detalhar em termos em tempo regulamentar o parecer da Comissão da Cidadania, na qual eu fui designada relatora. Eu gostaria de ler o parecer para não estourar o tempo, e esclarecendo aos espectadores do que se trata o projeto. Trata-se de propositura apresentada a essa Câmara Municipal, cujo objeto é dar nova redação a dispositivos da Lei número 2374, que instituiu a Fundação Educacional do Município de Assis, a FEMA. Insta inicialmente esclarecer que a adequação proposta não tem o condão de modificar, alterar a natureza jurídica da FEMA, que na realidade sempre foi de direito público, porém a lei de criação está em desarmonia com a rotina já praticada na instituição. A mantenedora da Fundação Educacional do Município de Assis, FEMA, foi criada por lei municipal em 1985, sob o número 2374, no dia 19 de outubro de 1985, e a instituição mantida, que é o IMESA, autorizada a funcionar em agosto de 1988, ou seja, antes da entrada em vigor da Constituição Federal de 1988. As instituições fundacionais ou as autarquias instituídas pelos poderes públicos estadual e municipal antes de 5 de outubro de 1988, data da promulgação da Constituição Federal, independentemente da natureza jurídica estabelecida no ato de criação, desde que fundadas a partir do patrimônio público, que é o caso da FEMA, possuem a natureza pública. Com o advento da Constituição de 88, ficou proibida a criação de pessoas jurídicas de direito privado pelo poder público, nas modalidades autarquia e fundação, tendo patrimônio público custeando integralmente a criação do ente. Paulatinamente, a natureza jurídica pública da FEMA foi sendo consolidada ante as exigências do Tribunal de Contas do Estado e Ministério Público Estadual. Gostaria de pontuar isso. Vejamos. Necessidade de prestação de concurso público para ingresso na instituição, necessidade de praticar contabilidade pública,
necessidade de realizar compras através de licitação, garantia de estabilidade aos empregados, necessidade de atendimento à Lei nº 4.320/64 do Orçamento Público, a fiscalização das contas de 1998 pelo Tribunal de Contas de São Paulo declarou a natureza pública da FEMA. O Poder Judiciário, em reiteradas decisões, declara, reconhece a natureza pública da FEMA. Pagamento dos débitos em regime de precatórios ou requisições de pequeno valor também são possíveis. Em agosto de 2010, transitou em julgado o acórdão no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, que discutia justamente a natureza jurídica da FEMA, que foi declarada como pública pelos desembargadores. A Justiça do Trabalho, Eleitoral, Federal, Estadual, de todas as instâncias, são uníssonas em tal sentido. Pretende-se a adequação legislativa à declaração da natureza jurídica da FEMA como pública, porque, tecnicamente, nada está sendo alterado. O regime de trabalho dos empregados da FEMA permanecerá sendo seletista. Consequentemente, os recolhimentos previdenciários serão destinados ao INSS, não se falando em inclusão no regime próprio dos servidores estatutários de Assis, o Assisprev. Quanto à representação sindical, a atividade preponderante da instituição é que determina o sindicato da categoria. Materialmente, a FEMA possui a natureza jurídica de direito público e tal fato é incontroverso. Pretende-se a adequação dos atos formais, leis de criação e, posteriormente, o estatuto, à real natureza jurídica praticada e declarada pelo Poder Judiciário, visando a regularização dos atos internos da instituição. Importante também ressaltar que constar da lei da FEMA a natureza de direito privado ainda causa transtornos à instituição que corriqueiramente é instada a se explicar junto ao Poder Judiciário. Reitera-se o objetivo é regularizar os atos formais da FEMA e não transformá-lo em direito público. Não se diga que a adequação legislativa importará em gratuidade das mensalidades escolares. Tal argumento resta esvaziado ante a disciplina trazida pelo texto constitucional. A Constituição Federal estabelece o seguinte, artigo 206. O ensino será administrado com base nos seguintes princípios. Inciso 4. Gratuidade do ensino público em estabelecimentos oficiais. No entanto, o artigo 242 preconiza. O princípio do artigo 6º, inciso 4, não se aplica às instituições educacionais oficiais criadas por leis estadual ou municipal e existentes na data da promulgação desta Constituição, que não seja total ou preponderadamente mantida com recursos públicos. A FEMA foi criada anterior à Constituição. O seu modelo não existe mais posterior à Constituição Federal de 88. Ordem, vereador Claudecir. Devido à belíssima explanação do projeto pela Dedé, eu me inscrevo e cedo meus 5 minutos para ela. Muito obrigada, vereador Claudecir. Vou precisar. Quanto às alterações trazidas no artigo 2º das finalidades da instituição, no seu inciso 2, foi ampliada a finalidade da FEMA ante o relevo da educação para o desenvolvimento regional, bem como para atender às diversas possibilidades de desenvolvimento de projetos na área da educação pela faculdade. Quanto à composição do Conselho Curador, foi suprimida a participação da Câmara Municipal de Assis, em razão de apontamento do Tribunal de Contas pelo motivo de que a Câmara é órgão fiscalizador da instituição e, assim, não poderia compor o Conselho Deliberativo da FEMA,
haveria incompatibilidade. Houve a fusão na representação da Associação dos Engenheiros, Arquitetos e Agrônomos de Assis e Região, porque a Associação dos Engenheiros e Arquitetos da Média Sorocabana e a Associação dos Agrônomos da Média Sorocabana se fundiram desde 1997 em Associação dos Profissionais de Engenharia, Agricultura e Ciências Agrárias do Médio Paranapanema. Salientamos que a associação também já solicitou tal modificação na representação do nosso Conselho Curador. Foi alterada também a forma de representação pelo sindicato das entidades representativas do Magistério de Assis e do Sindicato dos Trabalhadores, passando a ser realizada na forma de eleição por tais entes, com o objetivo de ampliar a participação de diversos órgãos no processo de escolha, atendendo a princípios mais democráticos. Com o projeto de lei, pretende-se também facilitar a interpretação das normas que envolvem a FEMA e ainda esclarecer marcos iniciais e finais de mandato. A vedação prevista no artigo 6º, parágrafo 8º, ressalvou apenas que os empregados da instituição podem ocupar o cargo de presidente e vice-presidente, recebendo seus salários decorrentes dos empregos que ocupam, porém não poderão receber qualquer verba decorrente do exercício do mandato de presidente e vice. O mandato do presidente do Conselho Curador e vice foi ampliado em razão da previsão constitucional de que os mandatos são sempre de 4 anos, salvo de senador da República, que é de 8 anos. Fundamenta-se tal alteração no princípio da simetria, isso é, aquele que exige que os estados, o Distrito Federal e os municípios, além da administração indireta, adotem, tanto quanto for possível, em suas respectivas constituições e leis orgânicas, os princípios fundamentais e as regras de organização do Estado, notadamente relativas à sua estrutura, forma de aquisição, exercício do poder, estabelecimento de seus órgãos e limites de atuação existentes na Constituição Federal. Dessa forma, a alteração vem dar aplicabilidade a dispositivos de índole constitucional. As normas previstas nos artigos 9 a 16 são de índole técnica e gramatical, dispensando maiores ilações, atendendo-se ao disposto no artigo 14, que esclarece que o regime de trabalho dos empregados da FEMA permanece vinculados à CLT. Tendo em vista a relevância de tais medidas de evidente interesse público, no que se refere aos aspectos educacionais, manifesto-me favorável à tramitação do referido projeto de lei nos termos que se encontra. Esse é o parecer, senhor presidente. Reserve o meu tempo. Uma parte, vereador. O vereador Timba tem uma parte. Na realidade, a FEMA é pública, né? Se tornará pública. Isso era no passado, depois teve acho que foi na gestão passada que deu uma mudada. Porém, ela causa impacto na folha de pagamento da prefeitura e não recolhe para a Previdência. Como que se explica isso? Não. Porque ela ainda não teve alteração, ela precisa dessa alteração legislativa. E o termo correto, Timba, não é nem alteração, é adequação. Porque, na prática, isso já acontece, né, em termos técnicos. Como eu listei aqui, nós temos concurso público, nós prestamos conta ao Tribunal de Contas, temos licitações, enfim. E a FEMA, na sua origem, ela foi decretada nessa lei de criação de direito privado sem fins lucrativos, né? Mas a sua rotina foi sendo transformada e nós obedecemos às diretrizes das instituições públicas. Não sei se... Tá.
E hoje a FEMA se paga, hoje? Sim, sim. Nós somos instituída com recursos da prefeitura, mas hoje nós temos orçamento próprio, receita própria, e administramos esses recursos com autonomia. Não, sério, porque a minha dúvida é que a prefeitura já fez vários repasses, repasses pesados para a FEMA. Então, isso eu não entendia como que funciona isso aí, porque se ela se paga, né, quando entrou o curso de medicina mesmo, foi R$1 milhão, a prefeitura capenga. Sim, isso, é, mas isso, vamos dizer, num contexto diferenciado, né, nós estávamos entre as cidades que poderia receber o curso de medicina, e essa ação motivada pelo prefeito para que se concretizasse o curso vinculado com o projeto pedagógico, que é de cuidar do sistema de saúde pública de Assis. Tanto que acho que vocês que acompanham, né, nós, o jornal local, as construções nas unidades de saúde já estão sendo executadas. Obrigado. A senhora dispõe de 40 segundos. Continua em discussão o projeto de lei número 93/2017 do Poder Executivo, que dá nova redação aos dispositivos da lei 2374 e alterações posteriores, e declara a natureza jurídica da Fundação Educacional do município de Assis. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra o nobre vereador Célio Francisco Diniz, do PTB, o verdadeiro Partido do Trabalhador Brasileiro. Presidente, demais vereadores, público presente. Presidente, depois dessa aula da professora Dedé, trazendo os motivos pelos quais o Executivo manda para esta casa esse projeto nessa noite, seria até desnecessário e me faltaria poucas coisas a dizer. Mas a gente sempre procura contribuir com o debate, enriquecer as discussões, para que as pessoas que estão em casa nos assistindo, os munícipes, possam também participar do debate e criando as suas opiniões. Nós fazemos parte da Comissão de Cidadania, eu, Vossa Excelência, e o vereador André Borracha. E quando nós discutimos entre nós quem deveria ser o relator desse projeto, obviamente que nós não titubeamos em passar para Vossa Excelência essa missão, porque é da FEMA, conhece toda a história, conhece toda a estrutura, e certamente enriqueceria muito o relatório do projeto se assim Vossa Excelência o fizesse como fez. Então, fez uma belíssima explanação, trouxe os motivos, tentou, de uma forma muito clara, com o seu relatório, passar para a população os motivos pelos quais o projeto foi encaminhado para esta noite, para que nós pudéssemos votar e melhorar aquilo que já está bom na cidade. A minha pequena contribuição é falar um pouquinho da importância que a FEMA tem para a cidade e a importância que a FEMA foi criando ano a ano, mês a mês, né, para que ela pudesse ser o que é hoje. Eu imagino que quando foi criada a FEMA, no dia 19 de outubro de 1985, os seus criadores jamais imaginariam que a FEMA pudesse ser o que é hoje. Eu não sei exatamente qual foi a ideia naquele momento, quando se criou a Fundação Educacional do município de Assis, o que é que se pensava, né? Nós tínhamos lá uma realidade, nós tínhamos lá uma situação, as coisas elas foram crescendo, a FEMA hoje se tornou um centro universitário, que nós tínhamos alunos que saíam de Assis, como foi o meu caso, que viajei para Marília para fazer o curso de Direito, né? Só quem viajou, pegou ônibus com fome, com sede, sem tomar banho, sabe o que é viajar para poder estudar. E agora nós temos a FEMA aqui em Assis, que recebe os alunos num caminho inverso, né, para a cidade de Assis. Isso traz para a cidade expectativas, melhorias, gente que vem para a cidade estudar. Assis se tornou realmente um polo universitário. E mais recentemente, com a vinda do curso de medicina, né, a gente começa a visualizar um novo horizonte na cidade, né? Como você, Vossa Excelência, disse agora há pouco, são 8 novos consultórios que serão sendo construídos, né, junto às unidades básicas de saúde, e aí que eu vejo a indagação do vereador Timba, quando ele diz, olha, o município botou lá R$1 milhão e poucos para fazer o curso de medicina, qual é a contrapartida? Contrapartida que vejo seria exatamente isso. Agora, os residentes e os médicos vão poder fazer sua residência no posto de saúde, atendendo a população. Então, vejo que aquela contrapartida que foi feita lá atrás,
daqui a pouco ela vai voltar para a população em forma de serviço, em forma de atendimento médico, em forma de consultas, em forma de exames, e eu acho que a Assis só tem a ganhar com isso. E todas as alterações que são propostas por essa alteração, vereador Dedé, na verdade é para trazer para a FEMA mais autonomia no meu entendimento, mais seriedade, mais condições de fazer o seu papel, que além de ser educacional é também de fomentar outras coisas na cidade de Assis. E uma coisa que sempre me incomodava, inclusive quando fui presidente desta casa, é participar do conselho curador da FEMA, porque não fazia muito sentido tanto o presidente participar como membro nato, como a Câmara indicar, porque a Câmara tem o seu papel fiscalizador, né? Ficava meio incoerente, porque você ia fiscalizar você mesmo. Então, ficava meio uma situação que sempre eu questionava, sempre me sentia incomodado com isso. E com esses apontamentos do Tribunal de Contas e com essas correções, tira totalmente a participação da Câmara nos atos da FEMA. A FEMA terá as suas reuniões, as suas sessões, os seus atos, e a Câmara tem toda a autonomia, como sempre teve, de fiscalizar algo que ela exerce o seu papel agora. Então, agora, a FEMA tem lá os seus conselheiros, né, indicados por associações, associação comercial, OAB, os professores, os alunos, funcionários, todo aquele corpo que nós já conhecemos, e a Câmara fica fora para que ela possa, de fato, exercer o seu papel fiscalizador. Acho que é uma alteração importante, e as demais alterações com relação ao mandato, com relação às indicações, o presidente da FEMA e o seu vice não têm salário, isso é uma coisa importante também, porque tira aquele olhar, né, de interesses no sentido... não, quem realmente faz parte da FEMA é porque realmente tem essa preocupação com a FEMA, no caráter educacional, e passa essa obrigação para o diretor executivo, que é aquele que realmente é quem administra a FEMA, quem responde pelos seus atos. Então, vejo com muito bons olhos as modificações que foram feitas, embora são modificações legais, que são apontamentos do Tribunal de Contas, mas acredito que associado a isso, o próprio Conselho, né, só lamento, vereador Dedé, que a ata do Conselho, né, da reunião do Conselho Curador, não esteja com o projeto, porque certamente enriqueceria ainda mais o nosso debate, o nosso conhecimento. Simples um ofício do Executivo, né, do parecer da Secretaria de Governo, que o projeto não está em desacordo com a legislação federal, estadual, municipal, que poderá ser votado de uma forma bem simplista, mas talvez a ata também traria mais requisitos, mais coisas para a gente poder melhorar, inclusive, o debate. Mas, presidente, apenas algumas considerações, né, que faço nesse momento, nesse pouco tempo que tenho, é dizer, né, da nossa alegria, li o projeto, entendi as adequações, entendi aquilo que se propõe, realmente, né, modificando tudo aquilo que se propõe nessa noite, a FEMA já vai ficar melhor do que já está, né, passará a ter mais autonomia, passará a ter mais força, passará a ter melhores condições de atender a população na cidade de Assis. Então, presidente, eram essas minhas poucas considerações, apenas para dizer da importância que a FEMA tem para a cidade, apenas para dizer da importância que a Assis passa a ter na região, como polo regional, como polo universitário. Tudo isso deve-se à FEMA. E eu me pergunto, vereador Dê, aonde a FEMA vai parar? A FEMA é uma faculdade sem limites, com certeza. Sim, né? Nós estamos em passos largos. Professor Dedé, aproveito por gentileza, a oportunidade. Tem que pedir uma parte por causa do regimento, por favor. Sim, e peço uma parte para agradecer as colocações, ainda mais vindas de você, Célio, obrigado, com todo o seu conhecimento jurídico e todo o seu entusiasmo pelo progresso dessa cidade que passa pela FEMA, né, como um polo de desenvolvimento regional. E sobre os consultórios, retificando aqui, são 5 consultórios em 7 unidades, no total de 35. Tá. E o investimento da FEMA é de R$2 milhões. Então, é praticamente o dobro daquele que a prefeitura repassou a ela, né? Justamente isso. Exato. Então, são informações interessantes, que a prefeitura repassou 1 milhão e pouco lá atrás, a FEMA agora devolve 2 milhões e pouco em obras, em dobros, né, em construção, e daqui a pouco vai oferecer saúde, atendimento, consultas para a população. Então, vereador Dedé, eu quero aqui parabenizar toda a diretoria da FEMA, do IMESA, né, todas as pessoas que não medem esforço para fazer a FEMA o que ela é hoje, e volto a dizer, né, a FEMA não tem limites, e que bom que ela não tenha, porque quem ganha é a cidade de Assis, a nossa região. Presidente, reservo meu tempo e obrigado. O senhor dispõe de 2 minutos.
Continua em discussão o projeto de lei número 93 do Poder Executivo, que dá nova redação ao dispositivo da lei 2374. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra o nobre vereador Roque Vinícius, do PTB. Gostaria de agradecer, gostaria também de agradecer e registrar a presença aqui nessa noite da senhora Divaleia Batista da Silva, senhora Clenide Lourdes Santana Dias, Elvira Satuque Obata, Maria Augusta da Silva Ribeiro, Elizabeth Ferreira Gomes, Maria de Lourdes Dolner Piovesani, Sebastião Aparecido Piovesani, Enilda de Almeida, Paulo César Gomes, Gabriel Contim e Cláudia Maria Rodrigues de Almeida. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Roque Vinícius, pelo tempo de 10 minutos. Senhor presidente, eu subo nessa tribuna apenas para fazer alguns esclarecimentos técnicos e dizer que essa alteração na legislação, que é a finalidade principal da FEMA em torná-la uma fundação pública, embora exista um reconhecimento por boa parte do Poder Judiciário, mas ainda existe muitas divergências e questionamento que possa existir com a forma da sua instituição até antes da aprovação do projeto de lei que discutimos na hora de hoje. A FEMA foi instituída pela Lei Ordinária 2374, de 19 de outubro de 1985, portanto, antes da Constituição Federal, ora em vigência, que foi em 1988. E no seu artigo 1º diz o seguinte: fica instituída a Fundação Educacional do Município de Assis, FEMA, entidade jurídica de direito privado, com sede e foro nesta cidade. A principal alteração do projeto proposto hoje é justamente sobre a natureza jurídica da FEMA. E qual que é a grande importância que isso vinha trazer? No artigo 150 da Constituição Federal, ela estabelece as imunidades tributárias. E no seu inciso 6º, ela estabelece as imunidades tributárias entre os entes federativos. O que significa dizer isso? Que entre o Estado, a União e o município, não pode existir impostos que diz respeito ao patrimônio, renda ou serviços cobrados um pelos outros. E sendo agora essa a lei sendo aprovada, a FEMA é instituída como entidade pública de forma indireta, portanto ligada à administração direta do Poder Executivo Municipal, sana quaisquer indagações ou quaisquer questionamentos que venha decorrer no termos de cobranças de tributos com relação ao patrimônio, renda ou serviços, e até mesmo aqui, como já foi muito discutido, todas as decisões que teve, os acordos que foi mencionado pela vereadora Dedé, diz respeitos a cobranças das taxas que o Poder Judiciário exige para que possa se propor qualquer ação judiciária. Portanto, em muitos momentos, quando a FEMA propôs alguma ação judiciária, seja iniciativa privada ou pública, seja quem quer que seja, ela teria que ter cobrado, ou pelo menos ficou esse questionamento, se ela deveria recolher ou não 1% daquelas ações pertinentes propostas. Já com esta lei sendo aprovada, todos esses questionamentos são sanados. Eventuais questionamentos por procuradores estaduais e fazendários, que diz respeito à cobrança ou não de tributos que diz respeito a patrimônio, renda ou serviço, serão sanados agora. Serão sanados com a aprovação dessa lei. E outro fator muito importante, que diz respeito diretamente a nós, vereadores desta casa, é que muitos convênios realizados entre o Poder Executivo Municipal e a FEMA necessitava da aprovação desta casa. Agora, com a aprovação deste projeto, não mais. Basta
o Poder Executivo, através de decretos, através de assinaturas de convênios, ele poderá assinar convênios diretamente com a FEMA, já que se tornará fazer parte da sua administração pública indireta. Vereador, me dá uma parte? Pois não. Tem uma parte da população que entende que a FEMA é uma empresa mista, capital privado com público. Uma vez que nós vamos fazer essa fusão ou essa transformação, como diz a Dedé aí, a nossa vereadora, a professora Dedé, não vai caracterizar que essas cobranças de mensalidade, porque a gente tem aí, por exemplo, a Unesp, ela não tem essas cobranças, né? Eu gostaria que o senhor esclarecesse a população, ou até mesmo a professor Dedé, para que ficasse bem claro em relação a essas cobranças, já que se trata de um órgão público. Quer uma parte, professora Dedé? Depois eu complemento. Gostaria, sim. Obrigada, Chico Panella. Pertinente a sua colocação, para que isso fique mais claro à nossa população. A FEMA, quando foi fundada, era uma entidade de direito privado, sem fins lucrativos, de personalidade jurídica própria. E as fundações dessa natureza, anterior à Constituição de 1988, elas poderiam, sim, cobrar mensalidade. Tanto que nós somos poucas, né? Eu acredito que um pouco mais de 20 fundações com essa caracterização da FEMA. Então, o importante é ressaltar a legalidade e que as mensalidades que são pagas na instituição, elas são revertidas em investimentos próprios. Claro, com a folha de pagamento, mas nós não ultrapassamos o limite do Tribunal de Contas. E se a FEMA tem uma história... Mais uma parte para a vereadora. Obrigada. Nós crescemos, né, de uma forma acelerada por ter a oportunidade de investir nossas receitas na própria instituição. E lembrando ainda que, da sua natureza social também, grande parte dos nossos alunos tem benefícios de bolsa, tem descontos ou até mesmo gratuidade nas mensalidades, pois nós zelamos por isso também. Satisfeito. Vereador, apenas para esclarecer ainda mais, a própria legislação federal, ela diz o seguinte: não existe nenhuma possibilidade de qualquer fundação que seja, seja ela pública ou privada, ela ter fins lucros. Ela não pode ter nenhuma finalidade de lucro, independente de qual a sua instituição, de qual é a sua atividade, nenhuma fundação no país, no Brasil, ela pode ter por fim lucro. Todas as suas receitas, ela deve obrigatoriamente investir na sua própria instituição. Isso não significa dizer que ela não possa cobrar as suas mensalidades, para até mesmo para dar sustentabilidade à sua atividade. Ou seja, ainda que a Fundação FEMA ou qualquer outra fundação no país ela venha a ter uma receita positiva, ela deve guardar no seu próprio caixa e investir na sua própria atividade. Portanto, jamais ela poderá ter distribuição de lucros ou distribuição de qualquer tipo de renda ou benefício que não os salários ou os vencimentos dos seus servidores. Aceito. Obrigado. Então, com a aprovação do projeto desta noite, venha para sanar qualquer tipo de dúvida, inclusive o fato aí que o vereador levantou essa questão, vem justamente no sentido inverso. O fato da FEMA tornar-se fazer parte da administração indireta, ela significa dizer que, embora ela seja pública, mas ela poderá ter, eu acredito até que ela já tenha todas as imunidades tributárias pertinentes, então não vai trazer, com a aprovação do projeto de hoje, nenhum impacto orçamentário nesse sentido, pois eu acredito que, já pelas decisões, os acordos judiciais existentes, então ela já recebe todos os benefícios tributários que a Constituição assim permite com ela. Então, venha sanar de uma vez por todas,
qualquer questionamento sobre a natureza jurídica da FEMA e também, como já disse, trazer mais efetividade, mais otimismo nos convênios entre o poder público municipal e a FEMA. Por precaução, reservo meu tempo. Pela ordem, presidente. Dispõe de 50 segundos. Pela ordem, vereador Carlos Binato. Eu tenho uma dúvida só, gostaria, se possível, falar daqui mesmo, ou puder dar mais 5 minutos do meu tempo para a vereadora Dedé, tirar todas as dúvidas dos vereadores, que eu acho que é importante, porque como ela tem o conhecimento de toda a mudança necessária, inclusive nós estamos verificando aqui, vereadora, que está já saindo o concurso público da FEMA para a UPA. E gostaria de entender, isso vai estar dentro da folha da FEMA. E vai ser seletista também a mão de obra? Sim. Questão de ordem. Pela sim, ordem, vereador. O concurso vai ser realizado pela FEMA e os novos funcionários serão contratados no mesmo regime dos demais colaboradores da instituição. E hoje, pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Carlos Binato. Hoje a FEMA, ela já tem condição de tocar toda a estrutura que a CIVAP faz hoje no UPA? Então, nós já tivemos um tempo para fazer escola em relação aos cursos de saúde. Nós necessitamos também executar essa experiência administrativa na área da saúde para futuramente reivindicar outras estruturas maiores, hospitalares, para que venham integrar os campos para residência, né, e para a formação dos nossos alunos da saúde, especialmente medicina. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Vinícius. Só para contribuir, não é um concurso público, é um processo seletivo, né, professora? É um processo seletivo. Que terá vigência nos mesmos moldes como era a antiga gestão do UPA-CIVAP, o UPA-FEMA agora, terá vigência no tempo que houver o convênio entre CIVAP e FEMA. Não é concurso público, isso tem que deixar muito bem claro. Questão de ordem, muito bem pela lembrado. Pela ordem, vereadora Dedé. Bem lembrado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Carlos Binato. Nós estamos vendo aqui nas mídias, está como concurso público UPA, pronto atendimento, unidade de Assis, 24 horas. Então vai precisar de fazer uma comunicação, está alguma coisa errada, né? A publicação saiu agora, no final da tarde, posso verificar, mas qualquer equívoco, ela será solucionada. Trata-se de processo seletivo. Pela ordem, presidente. Pela ordem, Vinícius Simile. Na página do CPIM da FEMA, que é do processamento de dados da FEMA, do CPIM, diz a FEMA divulga edital para abertura de processo seletivo voltado a preenchimento de vagas da UPA. Então, acredito que houve um equívoco na questão de mídia, mas na página oficial da FEMA diz processo seletivo. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Senhor presidente, essa discussão acho que tem que partir da seguinte premissa que precisa ser esclarecida. Primeiro o Poder Executivo tomou para si o UPA novamente. E ele repassou, então, para a FEMA administrar, é isso? Sim, pelo que a gente tem acompanhado pela imprensa e pelo que o prefeito tem falado, é isso. A vereadora Dedé poderia falar pela sobre isso? Pela ordem, vereadora essa Dedé. Iniciativa não partiu da FEMA, e que isso fique claro, né? Não fomos lá pedir a unidade de pronto atendimento, a UPA, para integrar os nossos quadros. Mas é prerrogativa do prefeito, e eu acredito que isso só simboliza sinal de prestígio. Nós temos um curso de medicina desenhado com os princípios do SUS para melhorar a qualidade de prestação de serviço na área da saúde, e esse curso que está, né, na sua fase inicial, mas já contribuindo com a população assisense, então, nada mais coerente que fosse assim a FEMA assumindo a gestão da UPA. Mas lembrando que foi iniciativa, né, claro, que é aceita por nós, mas não... Pela ordem, vereador Roque Vinícius.
Eu não tenho dúvida que a FEMA, ou pelo menos nós esperamos, que vai desenvolver um excelente trabalho, tem infraestrutura para isso, tem gabarito para isso, já mostrou através da sua própria instituição, mas eu, de fato, eu não tinha conhecimento de isso ser oficial. Por isso que eu fiz a pergunta apenas. Uma parte, por favor. Tanto que nessa... Pela ordem. Pela ordem, professora Dedé. Tanto que nessa transição nós nomeamos... Um representante do nosso jurídico, da nossa contabilidade e do nosso corpo docente de medicina, para que esse percurso aí que deverá, né, ser processado seja feito com muita responsabilidade, tanto técnica quanto de competência na área também. Boa noite, presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Eu também tinha uma preocupação, porque nós ouvimos, inclusive pelos servidores ou empregados do UPA, que era administrado pelo CIVAP, que existia a possibilidade de, inclusive, o UPA ser administrado por uma instituição de ensino lá do Mato Grosso, que tinha várias pendências judiciais e financeiras, etc. Então, a gente fica até mais tranquilo em saber que a FEMA vai administrar o UPA. Por quê? Porque é da nossa casa, da nossa cidade. Se nós tivermos fazer qualquer questionamento, nós saberemos a quem questionar, aonde questionar. Então, eu fico até, de uma certa forma, mais confortável com essa administração da FEMA pelo UPA. Questão de ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora então, Dedé. Só deixar claro que a contratação para a UPA é através de processo seletivo e contratação CLT. As contratações são temporárias em razão do convênio. E o edital público diz expressamente processo seletivo. Só para contribuir com o debate, e também nem, não querendo ser pessimista, Roque, pelo que eu acompanhei hoje, foi superficial, mas não está incluído ali nessa contratação seletista de médico. Então, essa sua preocupação procede, porque eu não sei qual vai ser a forma da contratação de médico para o pronto-socorro. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador. Nós poderemos fazer um requerimento, mas se a vereadora Dedé souber, ela poderá nos ajudar nesse debate. Como que será os médicos, qual será o regime que os médicos serão contratados? Serão fornecidos pelo Poder Executivo? Como era um regime misto entre CIVAP oferecia uma parte, a prefeitura oferecia uma parte, como será isso com relação à FEMA? A FEMA será responsável em absoluto por tudo ou também terá uma participação de servidores municipais? Desculpa, pela ordem. Pela ordem, professora Dedé. Os médicos serão contratados por edital de credenciamento. Continua. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio. E lembrando que a FEMA é quem vem fazendo os concursos públicos da prefeitura nos últimos anos aí, e daqui a pouco tem outro, né? Porque essa decisão do Tribunal de Contas em que o município deve fazer concurso público, a FEMA está gabaritada para fazer tanto lá na prefeitura quanto na Câmara também. Pela ordem, pela qualidade presidente. E pela excelência naquilo que vem sendo feito. Nós temos, pela ordem, professora Dedé. O chamado convênio guarda-chuva, que permite que nós possamos fazer os concursos sem licitação. E terão médicos também da prefeitura, além daqueles que serão contratados por edital de credenciamento. Vereador Célio, com relação ao possível concurso da Câmara Municipal, pela vereadora Dedé ser nossa, nossa companheira vereadora, a mesa optou por não fazer a contratação pela FEMA, uma outra empresa, ok? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Sérgio. Não, só quis dizer que tem gabarito para isso, tem excelência para isso, por tudo aquilo que vem sendo feito. É uma decisão de bom senso até para que haja imparcialidade, né? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Roque. Acerca da informação que vossa excelência fez... Eu vejo que é um excesso de zelo até, é muito prudente, no meu ponto de vista é muito prudente, mas não teria nem sequer essa necessidade. Bastaria que pedisse o afastamento de qualquer processo seletivo da vereadora Dedé. Mas eu vejo com muita prudência a atitude da mesa diretora. Perfeito, mesmo porque o contato que vem sendo mantido é com a Vunesp, né? Então, pela ordem, presidente. É uma entidade que está
bem conceituada, pela ordem do vereador Claudecir. Só para tirar a dúvida, eu também fiquei na dúvida, o salário dos funcionários vai incidir na folha da prefeitura, do pagamento da prefeitura? Desse concurso. Alguém pode responder, eu não sei. A pergunta de Vossa Excelência é com relação a esses concursados. Isso, aí? Se vai. Pelo que eu entendi, que a professora Dedé falou, é da FEMA. Tudo, né? Da FEMA. Vai ser tudo da FEMA, inclusive vão ser seletistas. Não vai contribuir para o Assis Prévio, porque não, se aposentados forem um dia, não tem vínculo com a prefeitura. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Eu gostaria que a Dedé, como está à frente, que ela passasse para nós essa documentação dessa transição, porque daí tirava todas as dúvidas nessa documentação, deve ter tudo isso, né? Sim, eu posso providenciar. Tá, muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei 93, que dá nova redação a dispositivos da lei 2374, de 85, e alterações posteriores, e declara a natureza jurídica da Fundação Educacional do município de Assis. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Os vereadores que forem favoráveis ao projeto de lei 93, respondam sim. Os que forem contrários, respondam não. Solicito ao vereador Vinícius Simili, nosso secretário, que faça a chamada de votação dos senhores vereadores. Alexandre Cachorrão. Voto sim. André Borracha. Voto sim. Carlos Binato. Voto sim. Célio Diniz. Voto sim. Gordinho da Farmácia. Sim. Camarguinho. Voto sim. Professor Dedé. Voto sim. Chico Panela. Voto sim. Timba. Voto sim. Bigode. Meu voto é sim. Nilson Pavão. Voto sim. Reinaldo da Cremos. Voto sim. Roque Vinícius. Voto sim. Vinícius Simili vota sim. Projeto de lei 93/2017 do Poder Executivo foi aprovado com 14 votos favoráveis. Conforme artigo 253, inciso 1º do Regimento Interno, passaremos agora para o uso da tribuna livre pelos cidadãos, conforme inscrição. Observação para os inscritos. Hoje nós temos dois inscritos. Primeiro, a senhora Clenide Lourdes Santana e, na sequência, a senhora Cláudia Maria Rodrigues de Almeida. Os oradores terão um prazo de 10 minutos, prorrogáveis por mais 5, conforme o artigo 253, inciso 8º do Regimento Interno. Após a fala dos senhores e das senhoras, cada vereador vai fazer uma pergunta pelo tempo de 1 minuto, sendo a resposta também a explanação pelo tempo de 1 minuto, tudo isso de acordo com o nosso regimento interno. Então, solicito que o nobre vereador Roque Vinícius recepcione a senhora Cleni de Lourdes Santana, da Comissão Regional de Assis, Comissão Consultiva Mista do IANSP. O assunto, ela vai discorrer sobre o IANSP e reivindicar aos vereadores uma moção de apoio à luta que será enviada ao governador Geraldo Alckmin. Solicito ao vereador Vinícius que faça a leitura do ofício. O vereador Vinícius vai fazer a leitura, dona Cláudia. Comissão Regional de Assis, Comissão Consultiva Mista do IANSP. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Assis, prezado senhor, a Comissão Consultiva Mista CCM/IANSP Regional de Assis solicita de Vossa Excelência o uso da tribuna livre na sessão da Câmara do dia 2 de outubro de 2017. Nosso objetivo é discorrer sobre o IANSP e reivindicar a todos os senhores vereadores uma moção de apoio à nossa luta que será enviada ao senhor governador Geraldo Alckmin. Certo de sua compreensão e pronto atendimento, agradecemos, assina a senhora Cleni. Uma boa noite, dona Cleni. A senhora tem 10 minutos para a sua exposição. Eu não sei aqui se eu... Está ligado, pode falar. Está ligado? Ah, é aqui. Tá, boa noite a todos. Mais uma vez a gente está aqui. Volta e meia, nós estamos aqui com, como diz o pessoal, de chapéu na mão, pedindo ajuda. O IANSP, acho que todo mundo já ouviu falar, é um instituto de atendimento médico do servidor estadual. Então, todo funcionário público estadual, ele compulsoriamente, ele paga 2% para o IANSP. Mas
ainda mais agora, com 3 anos sem pagamento, sem aumento, reajuste, seja lá o que for, o IANSP, esse 2%, diminuiu demais. Então, nós precisamos estar pedindo que o governador nos ajude nisso. Então, nós brigamos em cima de que ele, faz muitos anos, nós já estamos fazendo reuniões, solicitando das câmaras que nos ajude com moção de apoio, para que ele pague o 2% referente, já que ele é o nosso patrão, que ele nos pague os 2% que nós pagamos. Que se ele pagar, não vai ser aquela maravilha, mas vai melhorar muito o atendimento. E é bom também para o município, à medida que os professores saem da fila do SUS, né, e trabalham só com o IANSP. Nós temos duas coisas que estão atrás do governador, que é justamente o 2% dele, né, que o governo pague os 2%, e há um projeto de lei que estamos discutindo ainda com o pessoal do IANSP, que nós somos uma autarquia, nós queremos uma autarquia especial. Nós não queremos nos desvincular do governo, mas nós queremos participar na medida que o único dinheiro que entra lá é o dinheiro nosso, os 2%. Então, nós queremos participar e não conseguimos chegar a um acordo ainda, porque ele quer ter maioria, né? E nós queremos igualdade na questão de comandar o IANSP. Ele que coloca o superintendente, né? Não, nós não somos solicitados para falar nada sobre o superintendente, mas somos nós que pagamos. Então, nós queremos que, nós pedimos para os senhores que nos ajude mandando uma moção de apoio, tanto para essa questão desse projeto de lei, como também na questão do 2%, que o governo nos ajude nisso. Eu não sei se os senhores querem saber mais alguma coisa de IANSP, que o nosso pedido é esse. Muito bem. Eu agora consulto os vereadores, aqueles que têm interesse em fazer algum questionamento. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Eu quero dizer que eu sou usuário do IANSP. Inclusive, hoje eu tive que levar minha filha ao médico e utilizei o IANSP. A minha esposa é servidora pública, professora, então nós somos usuários do IANSP. Mas eu queria, antes de mais nada, um seguinte esclarecimento. Pelo que eu sei, eu posso estar equivocado, a adesão ao IANSP não é a todos os servidores, é somente aqueles que se prontificarem a pagarem lá os 2%, não é isso? Não, ele é compulsório. Quando você ingressa, você já paga os 2%. Agora, quando aposenta, aí você pode sair ou não. Entendi. Aí a nossa campanha é para que não saia, né? Porque muita gente sai e se arrepende, porque não tem volta, né? E veja bem, 3 anos sem aumento, quem é que está conseguindo pagar o plano de saúde? Então, aí ainda está mais prejudicado o IANSP, porque o pessoal está saindo dos planos e voltando para o IANSP. Então, nós estamos com uma frequência maior. Mas ela é obrigatória, é compulsória. E a senhora saberia dizer qual que é o valor que isso representa para o Estado? O que representaria? Uns 800, mais ou menos. Uns 800 milhões? É. E nós queremos 800 dele. Que daí dá uma equilibrada, porque o atendimento, todo mundo reclama, porque demora. Mas eu, por exemplo, pago o plano de saúde, e a única coisa que eu tenho rápido são os exames de laboratório, porque mesmo o médico demora 2, 3 meses uma especialidade. E o IANSP está demorando também, porque o cobertor é curto, né? Então, você não consegue atender do jeito que gostaria. Mas é importante lembrar uma coisa. A Comissão Consultiva Mista do IANSP são usuários que vão todo mês a São Paulo, na última quinta-feira do mês, a gente vai lá em defesa do IANSP. E aí a gente fala que lá, às vezes nós temos 50, 70 pessoas de todo o Estado, porque nós temos 200 convênios com prefeituras, com as Santa Casas. E como nós somos 645 municípios, 200 convênios,
dá para quebrar um galho e atender, né, o pessoal. Porque nas cidades pequenas nós não vamos conseguir levar mesmo. Né? Ah, por exemplo, Ourinhos é maravilha. Né? O questão de oncologia, questão de cardiologia, é muito bom. Assis tem pouca coisa a oferecer. Porque esse dinheiro, ele é dividido entre as 200 e mais o hospital do servidor. O servidor fica com 60% e o 40% é dividido entre esses 200. Então, não é aquelas coisas, mas, para quem não tem nada, isso aí está bom. Agora, nós estamos sempre na luta para conseguir mais verbas, certo? Se me permite, presidente. Mais uma pergunta. O que a gente observa na nossa cidade, eu posso falar porque eu sou usuário do IANSP, como já afirmei, é que até um tempo atrás, coisa de 2 anos atrás, aí, a maioria dos médicos eles tinham até mais interesse em aderir ao IANSP, porque muitos dos quais, inclusive, que eu sou paciente, eles disseram que em muitas situações o IANSP paga até mais do que a Unimed. Só que a realidade hoje, a gente percebeu que se inverteu. Inclusive a própria Santa Casa, ela deixou ou fez uma seleção, um rateamento lá, deixou de atender 24 horas, ou pelo menos por um período, justamente porque não estava recebendo os repasses do IANSP. Inclusive, alguns laboratórios da nossa cidade também passaram a ter uma cota de verbas pelo IANSP, ou seja, o que era feito do exames de um dia para o outro, hoje não, já existe uma cota em cada laboratório. Como... Sempre teve cota. Com esse dinheiro, você tem que dividir. Aqui em Assis recebe 100 e pouco, né, Nilson? Recebe 100 e pouco porque ele tem pouco a oferecer. O que, que ele tem de especialidade para oferecer para a gente? Ourinhos, agora mesmo, conseguiram 400 por mês. Mas lá tem cardiologia, tem oncologia, tem, oferece coisas. Tanto é... Numa reunião aí, tinha umas colegas falando, ah, mas tem cidade tal, que tem muitos associados e não tem atendimento. É o que eu falei para vocês. Com 645 municípios, são 200 municípios que têm. Então, tem que quebrar o galho com esse. Nós acabamos de falar, o dinheiro já é pequeno. E faz 3 anos que ele não aumenta. Então, se não aumenta para nós, não aumenta o 2% para ir para lá. Então, o dinheiro diminuiu muito, mas a cota sempre teve, né? E cada lugar tem que brigar por isso. Muitos médicos... Mais um minuto para ela. Não é nem pelo pagamento. É, realmente, aqui em Assis, agora ainda está misturando, né? Mas nós temos gente que, mais velha que já tem os seus compromissos particulares, não interessa atender convênio, né? E o convênio é isso aí, ele usa... A média é geral, né? Ele não paga tanto, mas não paga pouco, né? E ele paga certo, sim. Agora, com essa crise, esse começo, talvez atrase alguma coisa, mas ele paga. Uma grande dificuldade que nós tivemos quando começamos a questão do IESP foi a Santa Casa brigar aqui, não aqui, todas não, muitas, que o IESP não pagava. Mas o que, que é? Ela vive numa miséria, né? Atendendo mais o SUS, etc. e tal. Então, o que, que ela fazia? O dinheiro que vinha do IANSP, ela pagava a conta dela. E aí não repassava para o médico. E o que é que falava? O IANSP que não pagou. Então, nós tínhamos uma grande dificuldade de arrumar médico. E outra... Dona Cleni, agora mas a senhora já usou os 2 minutos do regimento. Agora vou passar para outro vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Eduardo. Professor, eu só queria saber se a senhora poderia me informar se a senhora tem, né, o número do projeto de lei que a senhora quer o apoio, que a gente encaminha. Ah, eu não trouxe, mas eu passo amanhã. Por favor. Para vocês. Estaremos passando para algumas pessoas em São Paulo também. Ótimo. Para poder estar ajudando. Porque o interesse nosso é que realmente vocês, junto à bancada de vocês, façam esse trabalho pelo IANSP para nós. Né? Porque todo mundo... Até o que é que eu vim fazer aqui, se aqui é municipal e nós somos estadual? Justamente por isso, por causa da bancada dos senhores, que podem brigar por isso pela gente. Né? Eu ia exatamente sugerir isso para a comissão, né? Estão pedindo uma moção de apoio para que a Câmara faça como Câmara mesmo, através da mesa diretora, com assinatura de todos os vereadores,
A gente precisaria, se tivesse algum modelo, alguma coisa que já foi feita para a gente poder trabalhar em cima disso aí. Então, depois, entre em contato com a nossa diretora, né, para passar realmente o que vocês estão pretendendo, né, o teor dessa moção, para a gente fazer a elaboração. Mais algum vereador? Pela ordem. Carlos Binato. Professora, só para mim entender um pouco, os 2%, então, na ativa é compulsório. E quando aposenta, permanece ou não, se quiser. Isso. E é 2% da base salarial? É, 2% do seu pagamento. Não, total ou da base? Você sabe que a gente paga e não faz a conta, mas eu acho que é... Do total, né? 2% total. Uhum. Que é uma miséria também. Isso cobre, teoricamente, a despesa de um plano de saúde. É, o nosso é um tipo de plano de saúde. Mas só que é aquele plano de saúde que você não tem, pode fazer isso, fazer aquilo. Se uma pessoa der 4 aulas e receber, sei lá, R$200, ela tem o direito daquele que paga mais. Se ele precisar fazer uma tomografia que custe R$200, R$300, qualquer coisa que for fazer, até uma aferação de coração, que fica muito mais de 20 mil, ele tem direito. Ele é solidário, o nosso plano. Não é como a Unimed, que você paga para tais exames, mesmo etc. Percentual pouco, a senhora tem todo o direito todo da Todo direito da em tudo. Por isso que nós estamos danados. Não Obrigado. Tem dinheiro. Mais algum vereador? Por gentileza. Professora Dedé. Eu gostaria de saber como está o movimento em outras cidades, se o movimento está ganhando força... Eu não lembro a data aqui, nós já fizemos, usamos aqui, no Cedeiro Espaço, para a gente fazer, junto com os nossos contribuintes do IASP. Mas o brasileiro é folgado, né? Ele não aparece muito. Mas todos os 200 municípios, a gente está fazendo esse movimento. Aliás, a gente faz muitos anos, não é hoje, não. Hoje, a gente está um pouco mais esperto, né, porque já padeceu bastante por aí, mas ele é feito direto. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio Diniz. Eu queria só fazer uma pergunta. Existe esse movimento nas câmaras municipais, mas existe deputados que, de repente, estão levantando essa bandeira, que possam brigar com o governador nos orçamentos seguintes? Existe uma bancada existe que está empenhada frente, nesse sentido? Existe uma frente parlamentar pelo IASP. Houve uns anos atrás, aí era moda, frente parlamentar para tudo. Então, nós também temos. Eu não sei quantos estão, são 94 deputados, né? Acho que tem 70 Eu não vi a última contagem lá, como é que é. Mas a gente sempre vai onde acha um deputado, a gente está atrás. Dia 25 agora, nós vamos ter na LESP, né, na Assembleia Legislativa, nós vamos ter uma audiência pública, em que lá aparece a frente parlamentar, a gente tem a reunião de manhã e à tarde sai de gabinete em gabinete pedindo o compromisso de cada um conosco. É um trabalho insano, sempre, né? Volte meia, vocês estão me vendo aqui. Mais algum vereador? Muito bem. Então, eu gostaria de agradecer a senhora Clenide Lourdes Santana pela sua participação no uso da tribuna livre, e a senhora tem o microfone para suas considerações finais. Tudo bem. Eu que agradeço, porque eu sempre estou solicitando aqui, esse ano é a terceira vez que eu estou aqui, nós é que agradecemos a acolhida e nos aguarde, que a gente está sempre voltando. Muito obrigada. Vereador Alexandre Vence, por gentileza, acompanha a dona Cleni. Pela ordem, presidente. Eu só gostaria, então, de agradecer, além da dona Cleni, todos os demais integrantes aí da Comissão Regional de Assis, a Comissão Consultiva Mista do IASP. Muito obrigado pela presença nessa noite, e a Câmara Municipal de Assis, através da mesa diretora e todos os vereadores, nós vamos fazer, sim, uma moção de apoio à luta de vocês, e cada vereador vai fazer o contato com o seu deputado, e também para a frente parlamentar, tá? Que vocês tenham sucesso na reivindicação de todos os senhores e as senhoras. Uma boa noite, obrigado. Pela ordem, vereador Célio Diniz. Na verdade, era mais ou menos isso que eu ia dizer. Além da moção de apoio para o governador, acho que nós poderíamos fazer uma moção endereçada aos líderes das bancadas na Assembleia, em nome da Câmara também, para que chegasse às lideranças dos partidos a reivindicação
da Câmara de Assis e das pessoas do IANSP, só para uma para o governador e outra para as lideranças. Tá, nós vamos verificar aqui junto à nossa diretora para que faça esse contato com a Assembleia para levantar quem que está à frente dessa... é uma redundância, né? Quem está à frente da frente parlamentar? Ajuda aí, professor. Quem está na liderança da frente parlamentar, né? Vamos pela liderar. Ordem, presidente. Ordem, presidente. Pela ordem do vereador Alexandre Vence. É, segundo aqui as informações aqui do site da Lesp... Doutor Google? Quem é o... Não, não, é o site da Lesp mesmo. É, o coordenador dessa frente parlamentar, acho que é o nome aqui, é o deputado Marcos Martins, do PT. Pela ordem, presidente. Muito bem, então nós vamos fazer um contato então com o deputado Marcos Martins, pela ordem, Célio Diniz. Não, a minha ideia não é exatamente a ele, mas a todos os partidos, na pessoa das suas lideranças. Perfeito. Né, para que chegue cada liderança. Agora eu solicito ao nobre vereador André Borracha que acompanhe a próxima inscrita para o uso da tribuna livre, a senhora Cláudia Maria Rodrigues de Almeida, que vai falar sobre o transporte público de Assis e a empresa Rápido Turismo. Um assunto que quase não foi comentado hoje aqui, os senhores quase não falaram desse assunto, a imprensa regional, TV Tem, Record, quase não tem falado. Então, a dona Cláudia veio para falar um pouquinho sobre o transporte coletivo. Oi, boa noite, dona Cláudia. Boa noite, Valmir. Suas considerações iniciais, é um prazer e uma honra tê-la conosco aqui na Casa de Leis. Obrigada a todos. Então, meu nome é Cláudia Maria Rodrigues Almeida. Eu quero agradecer a todos os vereadores e ao presidente da Câmara Municipal de Assis, vereador Valmir Dionísio, pela oportunidade. Bom, o motivo que me traz aqui é sobre o transporte público da empresa Rápido Turismo mesmo. Nós estamos passando por momentos complicados. Os ônibus estão sem manutenção, estão sujos, inclusive até com baratas dentro. Alguns estão sem luz, sem campainha, pneus completamente carecas e o mais preocupante, sem freios. É preciso muito esforço dos motoristas para manobrar os carros sem alinhamento. Isso sem falar no barulho dos ônibus quando começa a rodar. Chega a incomodar e dar dor de cabeça nos usuários. Eu sou moradora do Parque Universitário. Os ônibus estão correndo atrasados e de uma em uma hora. Temos que sair de casa com 2 horas de antecedência para chegar no horário ao serviço. Eu dependo do transporte 2 vezes ao dia. Não é justo fazer isso com os usuários, porque pagamos para ter um transporte digno. Ao invés dele nos ajudar, ele está nos prejudicando. Tá? E também está difícil a situação dos motoristas, com salários atrasados, quase 6 meses sem Sodexo e sem FGTS depositados. Eles não têm garantia nenhuma da empresa, que citei. Quando consegue receber, não é o montante esperado. Ou seja, os motoristas contam com uma determinada quantia de dinheiro e, no final, outra quantia apresentada a eles. Uma quantia sempre inferior. Não há condições psicológicas também no ambiente de trabalho. Eles estão todos estressados. Na maior parte da população assisense, que também ofende os motoristas, sendo que eles não têm culpa nenhuma. Eles estão almoçando ali, no meio dos passageiros, porque não tem uma sala digna. Não tem. O bebedouro está lastimável, sujo, sem contar os banheiros, né? Tanto feminino como masculino. Horrível. Eles têm que fazer as refeições, Valmir, ali, com usuários passando, não tem uma sala. Porque a sala que existia parou de pagar o aluguel. E então pediram a sala, eles estão ali. E quanto àquele problema que houve semana passada, da depredação do ônibus que teve lá no Parque Universitário, inclusive, eu posso afirmar que o que o seu Samuel disse não é verdade. Foi um ato de vandalismo mesmo que fizeram. Não precisava ter feito aquilo, mas, infelizmente.
e não houve nenhum motorista que passou mal, para ele afirmar que também era a última corrida. Não é verdade, porque eu estava no terminal, teve que um fiscal arrumar outro ônibus para ir buscar, porque também não tem reserva, não tem. Então, não houve motorista que passou mal, não teve parada em restaurante, que aquele horário, inclusive, estaria fechado em outro ponto. Então, não é verdade. Eu estava no terminal, eu demorei uma hora a mais para chegar na minha casa. Então, o que eu tenho para pedir é ajuda. Por quê? Uma hora vai acontecer alguma coisa grave. Ônibus sem freio, sem segurança. Gestante, idoso, deficientes, que dependem do ônibus todos os dias. E não tem mais condições. Se precisar subir preço de passagem, a gente concorda. Eu dependo da circular todo dia. Tá? O erro dele, eu acho que foi, quando ele entrou, ele ter abaixado o preço. Agora, diz que é um contrato de 10 anos. Vai fazer 2, Valmir, o mês que vem ainda. Como que nós vamos aguentar? Então, a gente está querendo solução. Mandurinha só não faz verão, infelizmente, vim sozinho, porque o povo também exige, exige, mas na hora, né? Ninguém vem, né? Inclusive, foi lá uma... acho que a... Que TV que foi lá semana passada? Foram tantas, da, né? Record, teve, teve, né? A Record, a TVT. Duas foi falar, o resto correu. Né? O resto correu. Quer também ter os direitos, mas também não luta. Então, eu tive que sair do serviço e vim para cá hoje, para tentar, porque está difícil. Obrigado. Então, vamos ver o que, que a gente consegue. Muito bem, eu vou, antes de passar para os vereadores, eu só vou engrossar o seu caldo dizendo que tem muita gente boa para reclamar atrás do teclado do Facebook. Né? É verdade. Tem muita gente cobrando, sentado ali na sua comodidade da sua casa, exatamente, exigindo, cobrando, ofendendo prefeito, vereador, transporte, professores, ofende todo mundo. Todo mundo. Sentado atrás de um laptop, ou de um celular, ou de um computador. Verdade. Parabéns pela sua iniciativa e sua coragem. Obrigado. Algum vereador? Calma, devagar, um por vez. Roque Vinícius. Pela antes, presidente. Primeiro, parabenizar pela coragem que teve. Ah, obrigado. Tudo isso que a senhora disse, na verdade, é uma descrição da realidade que a senhora enfrenta todos os dias. Todos Lamentavelmente, os dias. É isso. Exatamente. Nós, vereadores, praticamente todos os vereadores, recebem as mesmas reclamações, as mesmas reivindicações, mas, infelizmente, essa atitude de tomar uma decisão está nas mãos do Poder Executivo. O vereador, presidente desta casa, vereador Valmir Dionísio, ele já disse aqui, não sei se a senhora ouviu ou não, mas que já formalizou uma denúncia ao Ministério Público para que o Ministério Público venha intervir e até mesmo acionar o Poder Judiciário, se necessário for, para que se tenha uma solução para isso. Porque nós não queremos, nos próximos dias, estar aqui em luto por uma fatalidade por conta de prevaricações do Poder Executivo. Exatamente. Um minuto para respondeu ao mental. Olha, esses dias eu estava indo embora, o ônibus estava assim, completamente sem freio, e faz aquele trevo para pegar Mário De Vito, eu moro ali na primeira entrada. Então, os motoristas estão dirigindo assim, você entendeu? Com medo do que vem acontecer, porque uma hora é isso que vai acontecer. Eles estão ao ponto de parar os carros ali bem na sarjeta, porque perigoso ônibus descer. Está complicado e a gente está com medo mesmo, sabe? Os motoristas estão assim num estresse que dá dó, sabe? E assim, você vai reclamar, não está contente, pede a conta. É assim que eles respondem para eles. Não pode dar entrevista. Próximo vereador. Peço a palavra. Professora Dedé. Essas ações são muito arbitrárias, não vai motivar nenhum funcionário da companhia a exercer a sua função com dedicação
e com alguma responsabilidade maior pelos passageiros. E eu fui procurada, a gente pensa que isso atinge uma parcela da população. Não, isso atinge toda a população. Eu fui procurada por um professor da Unesp, que utiliza o transporte público, por um estudante da FEMA e por uma cuidadora que trabalha cuidando de idosos. E todos nós, se tivéssemos transporte de qualidade, a gente falou da dificuldade do trânsito em Assis, de parar o carro, nós usaríamos transporte coletivo. É para todos nós. Né? Então, quero parabenizá-la, né, essa fala muito adequada. E que nós vamos estar compromissados com essa causa. Obrigada. Mais algum vereador? Pela, senhor presidente. Chico Panela. Doutor Maria. Cláudia. Cláudia. Maria Cláudia, né? Não, Cláudia Maria. Cláudia Maria, desculpa. Ficou mal, hein? Cláudia Maria. Parabéns também pela sua atitude aí. Obrigada. A gente tem uma informação que os motoristas, salvo engano, eles foram autorizados a fazer uma retirada do dinheiro que eles recebem da passagem. Exato. Mas nós temos lá mecânicos, eletricista, o pessoal que faz a limpeza dos ônibus, os funileiros, esse pessoal aí realmente estão passando por dificuldades, porque eles não têm acesso ao dinheiro. Os motoristas recebem o dinheiro da passagem, segundo informação de algumas pessoas que trabalham lá dentro, eles tiveram autorização para ficar de posse desse dinheiro para complementar o seu salário. Então, realmente, é uma situação difícil, a gente já vem batendo aqui já faz um tempo, e hoje mesmo eu cobrei que a gente está discutindo isso, mas não toma uma atitude. Quarta-feira o nosso presidente está com um documento aí para encaminhar para o Ministério Público, para a gente tentar resolver a situação de todos esses profissionais que estão aí à deriva. Tem de ter respeito por esses profissionais. Então, realmente, eles estão fazendo uso mesmo do caixa. Foi pedido autorização lá em São Paulo. O Lima, Samuel e a Sandra autorizaram. Mas teve motorista que foi mandado embora pelo fato de ter feito isso. Com contas atrasadas, morava de aluguel, teve que mudar com pai e mãe, porque não estava conseguindo. Todas as contas atrasadas. Então, eles estão fazendo uso assim mesmo, porque senão eles não recebem. Eles tinham, acho que receber quinto dia útil, é dia 20, ninguém recebeu, sabe? E outra, tudo que ele promete, ele não cumpre. Ficou de vir uma frota de ônibus novos, na primeira, foi três reuniões, não foi, Valmir? Ele está completamente desacreditado. Ele não tem crédito em lugar nenhum na cidade. Nenhum. Todo lugar que ele está comprando, ninguém mais, que ele comprava, ninguém mais rende. Combustível, tudo. Então, eu não queria entrar nessa parte, mas de tudo isso, será que ele não teve condições de ver que a CISA, então, não tinha quantidade suficiente de... O próximo vereador? Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Reinaldo Anacleto. Queria agradecer a presença da senhora, a coragem e a disposição de, depois de um dia de trabalho, de jornada difícil, se dirigir a essa casa democrática para pedir um pouco mais de dignidade. E depois a gente chega em casa, liga a televisão no Jornal da Globo e vê um apartamento lotado de dinheiro com 51 milhões. Exatamente. E a senhora aqui lutando para ter um transporte coletivo digno e respeitoso. Então, parabéns pela sua luta, pela sua coragem. Obrigada. E dizer que estamos à espera de um milagre. Ah, sim. Porque essa novela, ela já é longa, de muitos capítulos. Foi pouco tempo, né, do que a empresa entrou, acho que foi 3 meses, depois já começou, já dá os problemas. Próximo vereador? Pela ordem, presidente. Vereador Célio Diniz. Eu também gostaria de parabenizar a Cláudia Maria, né, tô aqui, Cláudia, tô aqui desse lado aqui, ó, tô aqui. Vai pra cá, eu tenho miopia. Te dar os parabéns, viu, por ter vindo aqui, mesmo sozinho, a gente sabe que não é fácil, as pessoas reclamam e tal, mas na hora realmente de mostrar e se manifestar, são poucos que dão a cara para bater. Né? Então, mais para te parabenizar, porque a gente fez essa discussão hoje, a gente vem fazendo ela durante várias sessões aí,
E eu não sei o que o prefeito está esperando, né? Está esperando morrer alguém para entrar com uma ação contra a empresa, contra a prefeitura. Então, tem que ser feito algo. Mas apenas para te parabenizar, porque as discussões elas são intensas e há muito tempo já. É, realmente. Eu acho que pelo tudo que vem ocorrendo, eu acho que já dava para ter uma quebra de contrato, Valmir. Mas é também ninguém quer pegar, né? Ninguém quer, porque não sei, viu? Não tem licitações. Próximo vereador. Questão de ordem, pela ordem, senhor presidente. Vereador Timba. Senhora Cláudia, boa noite. Boa noite. Parabéns pela luta. Eu creio que nós vamos acertar o nosso país, a nossa cidade, é na unidade mesmo, né, a comunidade vindo para o legislativo, porque é aqui que abre as portas para todo tipo de discussão mesmo. Então, eu vejo assim, muita crítica também, mas antes da crítica tem que ter isso que o senhor está fazendo. Né? É unir a sociedade, se organizar para um futuro melhor. É um momento muito importante que vem acontecendo, por um lado ruim, mas para o Poder Executivo, para se pensar já num plano de mobilidade urbana, porque tendo um plano de mobilidade urbana já em evidência, tudo o que acontece na cidade está nesse plano, e a empresa que entra, ela sabe que ela tem que cumprir aquelas regras. O que acontece? Essa empresa na administração passada já entrou de qualquer jeito em Assis. Foi uma empresa que entrou aí meia no sufoco. De forma ilícita, né? Foi muito ilícita, porque a idade média da frota já não bateu. Procuramos o Ministério Público. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Tipo. Procuramos o Ministério Público, uma denúncia, e o Ministério Público disse que a nossa conta estava errada na idade média. Uhum. E que a empresa ia trazer 5 ônibus novos para compensar. E até agora, não, ela trouxe ônibus piores. Nada. Do que a gente está vendo. Então, eu penso assim que é um momento, né, do Poder Executivo, o prefeito, já tomar as providências, vir a público, pelo menos, dar uma orientação para a população que vem sofrendo, porque está na hora da cara para bater. Porque nós, vereador, não aguentamos mais aquilo que não é nosso. É. Porque o povo não tem onde correr, como o senhor está aqui. Exatamente. Aqui passa a democracia, aqui que sai tudo. Agora, o prefeito também tem que sensibilizar com o que vem acontecendo, porque depois que acontecer um acidente grave, não adianta mais chorar leite derramado. E vai esperar ceifar uma vida para poder acertar? Porque eu tenho acompanhado os ônibus aí, tem ônibus que está jogando óleo de freio para todo tipo de roda. Exatamente. Isso não pode acontecer. É. Então, em nome daqueles usuários, a gente quer parabenizar a senhora por estar aqui, mas não é só parabenizar, nós também temos que fazer algo para que o prefeito enxergue isso rapidamente. Obrigado. Obrigado. Quer falar mais alguma coisa? Acho que não tem mais nada que falar, né, Valmir? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Venço. Eu só gostaria aqui de parabenizar a dona Cláudia. Obrigada. Pela vinda aqui nesta Casa de Leis, sozinha. Sozinha. Né? Com a cara e com a coragem. Opa! Né? Mas saiba que a senhora está aqui representando toda a nossa população também, tá? Ah, sim. Obrigada. Todos nós, mais de 100 mil habitantes, seja ele jovem, trabalhador, idoso, enfim. Porque todos dependem da nossa do transporte público. Depende. Né? Então, eu parabenizo a coragem da senhora estar vindo aqui reivindicar, em nome de toda a nossa população. A senhora veio no lugar certo, aqui é a casa do povo. E, como dizem os demais vereadores aqui, o prefeito, acredito que, se não me engano, quarta-feira, vai ter uma reunião com os representantes da empresa para apresentar um plano de um plano de investimento, né? Porque nós chegamos aí no limite, limite. Sim. Não sei mais o que que... Nós não sabemos aí o que mais fazer. E o que ele vai alegar também, né? A população depende da transporte. Pela ordem, vereador Alexandre. Uma atitude precisa ser tomada urgente, tá? Mas parabéns aí pela vida da senhora aqui. Obrigado. Cláudio, antes de encerrar, senhores vereadores, o público que ainda está presente, o público que nos assiste, eu gostaria de passar uma radiografia dessa situação. Em janeiro deste ano, junto com o Vinícius, o Bigode, nós fizemos uma reunião aqui, nessa Casa de Leis. E trouxemos o senhor Samuel e o gerente dele, o senhor Lima. E fizemos uma ata, onde nossos advogados estavam presentes, Durvalino e o doutor Daniel. E dessa ata resultou nesses apontamentos, nessas mesmas críticas do que nós estamos vendo. E ele, em janeiro, nos garantiu que iria solucionar, como diria o nobre Odorico Paraguaçu, essa problemática. Ele teria uma solucionática para a problemática. Em março, o prefeito, com todas as reclamações da população, rede social, vereadores,
fez um decreto para que a prefeitura, através da Secretaria de Obras, Planejamento, fizesse uma fiscalização nesses ônibus. E assim o Godoy, o Gabrinha e mais um outro membro, desculpe, eu esqueci, fizeram uma fiscalização e detectaram vários problemas dentro dessa fiscalização. Evidentemente que alguns não detectaram, por quê? Porque fiscalizaram o ônibus de dois em dois, então colocava os pneus bons no ônibus, apresentava na prefeitura, voltava, substituía, apresentava, né? Bem, é a cara dele fazer isso. O equipamento obrigatório, enfim, vamos lá. Aí passou julho, mais outra reunião, né? Agosto, outra reunião, agora convidou os vereadores, estive lá com o Gordinho, com o Simile, com o Carlos e com o Alexandre. E mais uma vez, ó, vamos fazer uma outra reunião na quarta-feira. Eu entendo que o usuário, ele não aguenta mais reunião, né? Eu entendo que o usuário, ele quer ter seu garantido, o seu direito de ir e vir e ter Exatamente. Respeitado a sua dignidade como ser humano. Independente se ele é cuidador de idoso, se ele é um gari, se ele é um professor da Unesp, independente da profissão, ele merece usar um equipamento de transporte digno, limpo e em condições. Só isso, ninguém está pedindo para ele trazer o ônibus Mega Blaster com ar-condicionado e com... Né? Não, nós só estamos pedindo que se cumpra o que foi estabelecido no edital, é só isso. Né? Quando ele chegou aqui, tinha um edital. Ele fez a licitação, deu um preço a menor, era só ele, só a empresa caçula, e venceu. É. E aí foram acumulando problemas. Então é importante que a população saiba disso, né? Que culminou agora nesse ponto onde vem TV, vem Rede Record, a Cicite, todo mundo falando dos problemas, e os vereadores vão se acumulando com as reclamações, mas todos já falaram, depende única e exclusivamente do executivo. Né? Ele toma uma providência para cobrar, de fato, a melhora, ou rescinde esse contrato e abre uma nova licitação. As suas considerações finais, e eu agradeço a sua presença aqui nessa casa. Eu quero agradecer a todos, né, por me ouvir, e agora a gente vai esperar, né, o que vai acontecer? A senhora vai embora de circular? Não, agora não. Porque, olha, nem sei se passa. Muito obrigado, então, pela sua presença. Obrigado a vocês, obrigado a professora todos. Professora Dedé, por gentileza, acompanha a dona Cláudia Maria Rodrigues de Almeida. Consulta o segundo secretário, vereador Carlos Binato, se existem vereadores inscritos para explicação pessoal. Não, presidente. Não havendo mais... Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho. Eu havia esquecido, né, também quero parabenizar, né, a pessoa que aqui saiu. Nós debatemos bastante, não quis abordar muito, porque é um tema importante e a gente já tinha falado. Outra situação, presidente, não sei o que a casa pode resolver. Recebi um áudio, né, do... Sei lá se é o melhor... repórter da cidade, que fez um deboche muito grande com os vereadores da nossa cidade. Um deles, o que falou foi o seu Senna, né, dizendo que acabando com os vereadores, né, onde se viu que na cidade de Assis não tem nenhum banheiro público, e disso se estendeu, falou várias asneiras, várias bobagens, várias coisas que não precisa. O que me estranha é que o mesmo Senna ficou 4 anos e nesses 4 anos do Ricardo não teve nenhum banheiro público. E quer jogar em cima. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecir. Então, senhor presidente, eu acho que... Eu não sei qual o colega vereador que tem esse áudio. Né, eu gostaria que essa casa tomasse uma providência. Ou vai todos os vereadores lá para ele fazer essa entrevista com nós. Ou ter uma resposta digna, direito de resposta. Né? Eu não posso nem eu dar o direito de resposta para ele, porque a conversa vai ser diferente, mas eu acho que tecnicamente e juridicamente deveria a Casa de Lei tomar alguma providência, porque nós não merecemos o que ele falou
dessa casa de lei, né? E ele também não tem nem moral para querer falar dessa casa de lei, porque ele ficou 4 anos como... E respeito a pessoa, eu respeito a pessoa Senna, eu, Gordinho, respeito a pessoa Senna, só que ele não deveria falar o que ele falou dessa casa de lei, principalmente dos colegas vereadores. Eu só ia pedir para o senhor, vereador, para tentar levantar o dia, porque nós já temos 2 pedidos de cópia de 2 programas. Eu tenho um pedido, que eu já recebi uma cópia, e através do vereador Carlos, nós fizemos um pedido também de 1 dia. Então, depois, se o senhor puder verificar para a gente o dia, para a gente solicitar a cópia. Só antes de finalizar, eu também gostaria de dizer que o secretário de obras passou um comunicado dizendo a respeito do incidente que houve lá na ponte, novamente, ali do Walmart. Então, hoje pela manhã, tinha um pessoal trabalhando lá, houve uma fissura na calçada, houve uma acomodação de terra e acabou cedendo e trincando a calçada. Então, por precaução, aquela pista lateral do lado direito está parcialmente interditada, mas o engenheiro esteve lá e passou um laudo dizendo que não há nenhum risco grave, né, de afundamento ou de desmoronamento. Então, houve somente uma fissura por conta da terra que cedeu. Não era para ter cedido, né, porque é uma obra recém-inaugurada, mas choveu e a natureza fez com que cedesse. Pela ordem, presidente, recebi um documento, né, assinado pelo engenheiro, não sei se os colegas recebeu, mas seria importante a Casa de Lei entrar em contato com o secretário de obras para receber esse documento formalmente e está na casa disponível esse laudo pelo engenheiro que ali foi. Eu entendo também que a parte estrutural que o engenheiro falou. Você leu, que, né? Que não teve nenhum problema na parte estrutural da ponte. Tá. Gostaria de alertar também os vereadores, só um segundo, que o ponto facultativo do dia 4, né, em alusão aí à homenagem ao padroeiro da cidade, quarta-feira, as proposituras eu peço que os senhores antecipem para amanhã, tá? Terça-feira, então façam as indicações, moções e requerimentos, uma vez que quarta-feira não haverá expediente e na quinta a pauta deve já estar pronta. Então, por gentileza. Só lembrando também que no dia 6, sexta-feira, um culto ecumênico nessa Casa de Leis às 8h30 e às 9h30 uma palestra sobre câncer de mama. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador André. Eu queria pedir que esse Pai Nosso fosse estendido à recuperação da saúde do Nelinho Moraes, jornalista, que se encontra internado no NAR com um AVC hemorrágico. Então, eu queria pedir que esse Pai Nosso fosse estendido à recuperação dele. Obrigado, presidente. Não havendo mais matéria constante na ordem do dia, sob a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis encerram seus trabalhos. Conforme resolução 83, passaremos agora para a oração do Pai Nosso, que será proferida pelo nobre vereador Carlos Alberto Binato. Oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém.